começando outra live no UAU. Uma parada louca que é um sucesso total. Otaviano bombando no canal. A sua quinta-feira no maior astral. É toda quinta pra você, a internet que parece TV. É toda quinta pra você, a internet que parece TV. Atalab no UAU. Se liga no Atalab pra ficar legal. Atalab, Atalab no UAU. Otaviano gosta do jeito que você gosta. É toda quinta pra você, a internet que parece TV. É toda quinta pra você, a internet que parece TV. Tá começando o Atalab no UAU. Uma parada louca que é um sucesso total. Bombando no canal, a sua quinta-feira no maior adestral. Vem comigo, senhoras e senhores, boa noite, povo brasileiro. Retomando aqui o cockpit que foi muito bem assumido pelo competentíssimo, batatadíssimo, jornalissimamente fantástico Osmar Portilho, junto com minha trupe e as Fiorello. Tava feliz em mim aqui semana passada, não, não, né? Muito triste, ainda bem que você voltou. Ela é falsa. Também tem Black Monkey. Boa noite, Otaviano. Boa noite, planeta! É o Atalab. Atalab no UOL. Atalab, Atalab no UOL. Atalab, Atalab no UOL. Se liga no Atalab pra ficar legal. É toda quinta pra você, a internet que parece TV. Toda quinta tem convidados bacanas, conteúdo, entretenimento, jornalismo, participação dele, Osmar Portilho, no nosso time todo focado ao vivo, no canal UOL, no nosso canal Splash do YouTube pra vocês e em todas as plataformas dessa nossa, dessa gigantesco universo de possibilidades que é o nosso UOL. E hoje, gente, temos estreia de um quadro novo no programa. A Batalha de Humor Listas! Teremos hoje, senhoras e senhores, mais uma ideia fantástica da nossa equipe de criação, que junto com essa trupe de produção conseguiu reunir nesse estúdio aqui 8 humoristas, minas e minos, que estão disputando um espaço, disputarão um espaço ao sol aqui no nosso Splash Duel, gente. Claro que tudo será feito de maneira sórdida, irônica, será feito com maldade, será feito com inveja. Inveja muita, de quem? Muita, muita, muita inveja. Inveja de quem? Inveja dos talentosos que brilharam, que vão brilhar nesse palco. Isso. Porque, gente, ela tem o espaço dela no UOL. Qual que é o seu espaço no UOL mesmo? É todo dia, segunda a sexta, e as Fiorella, a partir de 1 da tarde, no Tá Bombando. Eu preciso ter inveja dos outros, eu preciso ser amiga do Whindersson. É, porque agora eles... Ah, ela é amiga do Whindersson! Toquei na tua ferida. Coladinha, agora. Carne e unha, carne e unha! Além da Batalha de Humoristas, que será a estreia desse quadro daqui a pouquinho, teremos hoje convidados muito bacanas. Não à toa, estou assim. Não à toa, você está assim. As quintas usamos rosa. Sabe por quê? Estamos degradê, aqui, né? Ó. Nós temos degradê, estamos degradê, pois é. Olha. Sabe paleta. Por que nós estamos assim? Porque ele está fantasticamente brilhando no musical Bardum. E é um ator que a gente ama. Já deu uns pega na minha esposa, que beijo isso? De língua, que no isso? Set. Essa é a verdade, os podres desse cara. Inesquecível. Não fica assim, não. Eu tô bem, já tá passou. Tudo bem, já passou. A verdade é que esse cara é fantástico, nós ama ele. Casadão com a Fernandinha Tavares, paizão de primeira, ser humano incrível. Incrível, e é um prazer receber Murilo Rosa! Mas além dele, abrindo o programa de hoje, ele... por favor, Yuri, pode aumentar mais aqui meu in-ear, por gentileza. Ele, que é um atleta profissional de polo aquático, mas nós já podemos colocar em outra prateleira de profissionalismo. Um expert profissional formado em pegação, em reality de pegação. No Brasil, no México, em todos os planetas. Internacional, internacional. Internacional. Viva a suruba brasileira, senhoras e senhores. Hoje nós temos ele aqui, amigo da Anitta. De Noronha, Acapulco. Aê! Go! Novinho! Ele nada como um peixinho. Aqui, fofinho. De Acapulco, ele é o queridinho. No Talab chega um novinho. Queridinho, novinho. Vem pra cá então com a câmera, porque senhoras e senhores, está aqui ele, Matheus Novinho, uma salva de palmas. Aê! Senhoras e senhores, Matheus, a gente é bem louco, prepare-se, não sei por que você foi aceitar esse convite.
Prepare-se, será uma jornada de constrangimento, arrependimento, tristeza. Ligue para sua mãe e fala, mãe, não ligue no UOL agora. O Otaviano está bem louco. Tudo bem, Matheus? Bem-vindo, novinho. Não, mas... Tudo bem. Cara, eu tô muito feliz com esse convite. Sério, nós muito também. Feliz. Eu nem lembro... Agora é sério. Quando falaram, o Otaviano quer te entrevistar, eu falei assim... Não, peraí. Rapidinho. Juro por Deus, eu entrei no Google, botei o teu nome... Aí quando eu vi tua foto, eu falei, caraca, é ele mesmo. Que isso, cara? Que maneiro, cara. Juro por Deus, cara. Que maneiro. Pô, muito feliz, muito obrigado pelo convite. Eu também, cara. Que bacana ouvir isso. A gente fica muito feliz. Quando os loucos topam o nosso convite, a gente vibra. É, e quando a gente tem carinho assim, a gente fica mais feliz ainda. Matheus, senhoras e senhores, é um influenciador carioca, atleta profissional de polo aquático, tem mais de 1 milhão de seguidores em seu Instagram. Participou de 2 edições do De Férias com Ex, senhoras e senhores. E também do reality gringo Acapulco Shore. O cara foi pra lá pros México, mano. Gravado no México. Matheus também se destacou na 1ª edição do reality Rio Shore da MTV Brasil. Ô, Matheus... Você é atleta profissional de polo aquático, mas é verdade? Já tá virando um verdadeiro profissional de pegação? Ai, é. Aí, eu vou te falar que eu tô mais pra pegação do que pra polo aquático. Mas com certeza, tá? É bem difícil conciliar, isso é uma verdade. Mas eu jogo polo aquático já há 18 anos. Meu pai era meu técnico, inclusive. Então, isso aí é de família. E depois que eu entrei nessa vida louca aí de reality, pelo visto, não vou sair tão cedo. Caralho, e você fez agora Rio Shore Brasil e Rio... E fez também Acapulco Shore. Onde é que tem mais pimenta? Lá no México, lá... Gostou? Você gostou dessa troca? Gostou dessa? Eu tô muito... Caraca, você foi perspicaz. Trocadilho. Onde tem mais pimenta? Nas minas mexicanas, nas minas brasileiras? Onde é que teve mais apimentada a coisa? Não, então, aí tu me pegou nessa, mas olha só, eu acho que a mulherada brasileira não tem igual em lugar nenhum. Aê! Isso é mais pura verdade. É, parabéns, Yas, parabéns, Yas. Não tem ninguém igual a você no mundo. Isso. Mulheres brasileiras, sem citar a Mariópolis. Engraçadinho. E as mexicanas? Então, as mexicanas, eu vou te falar também que... Elas são bem calientes. Caraca, é mesmo, né? Vem cá, você ficou peladão lá no México, é isso? A Yas tava de olho nisso. Eu não tava... Você tava falando assim, desse jeito? Você tava... Daniel tava em Mariópolis fazendo nada da vida e, de repente, o que tava fazendo Yas aqui? Olhando fotos do nosso novinho. Você falando desse jeito, parece que eu tava de olho em outra coisa. Eu estava estudando... Pra entender a dinâmica, entendeu? Que parece que ele foi lá e então vamos lá, qual é a dinâmica do novinho sem roupa? Ele foi lá e impressionou as meninas com o acapulco dele, foi isso que aconteceu, entendeu? Elas falaram, ih, gente, o Chaves eu não sei, mas o barril tá aqui com ele, foi isso que aconteceu. Matheus, deixa eu aproveitar, você ficou peladão lá, gerou um estresse assim no público, foi legal, repercutiu, como é que foi com o público mexicano? Como é que é o público mexicano com relação a isso? Então... Cara, a respeito do público mexicano, eu me dei muito bem, graças a Deus. Mas para alguns companheiros lá de reality, causei um pouquinho de estresse para eles por conta da mulherada. Mas nada que a gente não resolva, né? É mesmo. Você viu, Yas, a foto? Otaviano, eu não quero você me comprometer. Você não respondeu isso. Eu não quero me comprometer, eu estava fazendo uma pesquisa para o programa, entendeu? Sim. Eu acho que ele chamou a atenção lá do pessoal, os caras ficaram chateados, que inveja, né? Era uma foto 3x4 ou era tipo um pôster? Panorama, gente, de... foto panorâmica. Caramba, vocês, olha, vocês foto são panorâmica? Sujos, foto panorâmica? Não vai olha, falar. Não vou falar, não vou falar. Mas deixa falando em reality show, você está disputando com a Acrebiano, né, cara? Se brincar, só esse ano você participou de 3. Você tem algum tipo já de DNA que a galera já sabe? O cara que faz a escalação fala assim, ó, vou chamar novinho, porque o DNA dele é esse. Como é que você acha que o cara que escala um cara num reality show, como é que ele te define? Como é que você acha que você já está definido? É o cara do Acapulco? É, então, isso aí me fazem bastante essa pergunta e eu não sei responder. Eu acho que eu vou continuar bem humilde do jeito que eu sou para responder isso. Mas eu acho que eu posso falar que eu sou literalmente o pacote completo. Ó, pacote completo. Bem humilde.
Pacotão, vai. Falando em reality, já tem pergunta aqui no Manda. Chat pra ele. A Agatha falou, novinho, você vai participar de mais algum reality ou vai se aposentar? Pois é. E aí, um BBB, uma fazenda? BBB? Então, eu tenho uma meta, eu já participei de 5, eu acho que eu vou até os 10. 10? Vai fazer o quê? Aquele de Gente, mas... Vai ser tudo de sacanagem? Vai ser tudo de beijo? Vai ser tudo de Acapulco? Ou vai ser... Vou fazer um reality de construção de casas com o Otaviano Costa. Extreme Makeover. Você é o novinho pedreiro. Então, eu topo de tudo, né, cara? Eu participaria de tudo, mas eu acho que com certeza eu vou fazer mais uns 4 de pegação, com certeza. Então vamos fazer música de suspense. Boninho está com a gente agora ao vivo. Boninho quer saber. A galera do BBB morre de medo de deixar escapar uma parte do corpo aqui e ali, pra trocar de roupa, pra trocar de sutiã, pra trocar de calcinha. É uma loucura. Vice-versa. Na hora do banho, muito menos. E a gente viu que você tá nem aí lá no Rio Shore. Você ia deixar o Boninho maluco se fosse pra casa mais vigiada do Brasil? Ah, com certeza. Banho pelado, com certeza, não tem pudor nenhum. É, e já estou bem acostumado e ele teria problemas comigo, com certeza. Aliás, ele teve um problemão no reality show Rio Shore. Novinho, transou, para lá, palavras da criação, transou com uma das mulheres no banho. Acho que eu nunca vi isso num reality show brasileiro. Nem no Masterchef. Já economiza, né? Não vai pro edredom, já vamos aqui logo, já sai de banho tomado. Eu achei que ele foi dinâmico. Exatamente. Novinho, como é que foi, cara? Total. Como é que foi essa parada, cara? Tô curiosão. Eu tô curiosão. Como é que foi? Assim, os detalhes. Detalhes não precisa, só, enfim. Quem era que tava contigo no banheiro? Não, Era a Juliana. E... Mas é aquela coisa, né? Ah, cara, eu tava ali, tomando um banhinho. Fala. E você sabia onde tava a câmera? Tava na minha cara, cara. Tava eles, na eles sua entravam, cara? Eles entravam. É, mano, eles botaram a câmera por cima do box, brother. Meu Deus, você ficava aqui assim, então, ó. Você é um cachorro era mais ou menos... de sede, né? Ué. Faz de novo, por favor. Meu Deus, coitado. Era isso? Era uma câmera muito próxima na sua cara? Não dá pra ver o resto? Quando é no banheiro, sim. O cameraman, ele tem que entrar no banheiro. Porque no banheiro, a ordem é essa. Tá no banheiro com mais de uma pessoa, o cameraman entra... E aí, cara, vem de você querer fazer ou não, seguir ou não, conseguir ou não também, né? Tem isso também. Prepara Osmar Portillo, nosso jornalista, nosso rei do entretenimento do Splash Wall, para entrar ao vivo daqui a pouquinho. Mas antes, eu quero música de polêmica também de novo, porque... O cara assusta com essa música, né? É o seguinte, ó. Numa recente entrevista para Matheus Massafera, a querida Luísa Sonza falou que ela já fez essa surubinha... Curtindo uma boa, deliciando-se junto com uma turma, uma galera, sem problema nenhum. E você, cidadão brasileiro, surubeiro brasileiro, no podcast da Gabi Prado, você disse que já participou de uma surubaça com 20, cara. 20 pessoas, 11 mulheres e 9 homens. Cara, eu sou muito curioso pra isso. Tô vendo, hoje você tá que tá, muito, né? Eu tô muito curioso. Tem algum tipo de manual de sobrevivência nessa hora assim, ó, gente, somos 20 aqui, é o seguinte, só pode, aqui é o seguinte, aqui é bandeira verde, aqui é bandeira Isso vermelha, eu queria saber. Aqui é verde, ali é amarelo e vermelho, tem uma regra ou é tipo, vamos pra lama e a gente vai se lambuzando? Não, então, comigo tem algumas regras sim, com certeza, mas eu aconselho pra galera que for fazer uma loucura dessa aí, que seja com um grupo de amigos, né, cara, porque eram uns 9 amigos. Então, acho que, pra mim, tem que ser com pessoas conhecidas, porque desconhecido eu tô fora, porque tem muita gente louca na rua aí, não dá não. Mas foram 9 amigos e 11 amigas, e
deu tudo certo, graças a Deus. Já teve alguma experiência que... Vai, Yas, tudo tá... na... Não, achei interessante que é tudo na broderagem, né? Tipo, só amigo mesmo, entendeu? Fortaleceu ainda mais a amizade. Mas eu queria entender as regras dele, que ele falou, ah, tenho minhas regras. Que regras? Quais são suas regras, novinho, na hora da suruba? Música de suspense! Não, topa, então, acho topa que pra tudo, mim, a, topa tudo. É... Não, então, não topo tudo, então isso aí já tem algumas regras aí, mas eu acho que, cara, na verdade, suruba é muito de momento, cara, só você tá na hora ali vivendo que você vai saber exatamente o que fazer e tal, não tem um manual não pra suruba, não. Tem que ter, é questão de tato, é questão cara. De suruba tato. É uma questão de tato, uma questão, sabe, de diálogo. Sim, é sobre de olhar, isso. De toque, de respeito. Total. Exatamente. Mariópolis, total. Como é que é Mariópolis com suruba? Nunca fiz. Minha mãe tá assistindo agora, tá? Minha avó assiste, tá? Inclusive, queria dizer pra minha mãe, perigo, virgem hein? Pura perigo. Imaculada, é coisa do outro. Você sabia que Mariópolis em tupi-guarani significa suruba do povo? Significa cidade dos homens viris. Não, é sério, significa cidade dos homens viris. Aham, legal. Daniel sabe disso? Tu acha que ele veio de lá por quê? Beijo, marido! Beijo, surubeiro! Já dou moral pro meu marido aqui, que eu não sou boba. Ai, cara, vamos com o Osmarzinho Portilho pra entrar ao vivo com esse papo surubático aqui, pra ele colaborar, entrar com roupa ou sem e definir as regras do jogo. Osmar, você já fez alguma suruba? E isso, esse programa já começou na quinta marcha, entra todo mundo, esse Zoom tá liberado, não tem ninguém. Pode entrar, mais. Pode entrar, fica à vontade, Osmar, não precisa responder, afinal de contas você é do nosso, você é nosso. Amor, você está... Aliás, eu quero te dar um beijo na boca, agradecer pela gentileza de você ter comandado com muita beleza, elegância, competência, teve muita paciência para suportar a inveja de Yas Fiorello, que não suportou você brilhando aqui, ela achava que ela era a dona da torre do forte do Otalab. Aí chega você com seu cavalo branco lindo entrando pelo portão principal e brilhou. Obrigado, viu? Obrigado você, Otto, pela confiança e essa equipe maravilhosa do Otalab aí é uma família mesmo. Fora Mas Yas. Agora, falando da equipe do Otalab, isso. Já posso pedir música de suspense. Música de suspense! Novinho, prepara o coração, barbaridade. Aqui é o programa Cidade Alerta da Suruba. Novinho, é o seguinte, o Otaviano é muito gente fina, mas eu entro para fazer o trabalho sujo do Otalab. Então, a gente tem acompanhado o Rio Shore e temos muitas dúvidas aqui. O Brasil quer saber sobre alguns detalhes, alguns bastidores. O Brasil e o Felipe Alfieri, que é nosso editor-chefe também. Mas eu vou lançar algumas perguntas aqui e você Vai. Responda como você preferir. Primeira delas, qual que é o casal mais barulhento dessa temporada? Barulhento significa o que? Em movimento, ruídos, etc e tal? Opa! É, não tô falando da lei do psiu aqui de São Paulo. É, né, o pessoal que exagera ali nas... batidas, às vezes. Mas é isso aí, exatamente, isso aí. Então, isso aí é mole responder, com certeza. Cara, sério, eu cheguei a expulsar do quarto, que não tinha condição mais de dormir, ao meu lado, né, porque é um do lado do outro ali, é uma loucura, do nada tá acontecendo, mas com certeza, Vitória e Patrick, cara, chega a ser uma parada desesperadora, mano. Vitória e Patrick. Chega a ser desesperador, chega é muito bom. Ele, gente, tá precisando de alguma coisa? Novinho, Vitória. Vou fazer um parêntese. Quantas vezes você já... É, vai. Eu tô curiosíssimo. Quantas vezes você conseguiu fazer alguma coisa dentro de um único reality show? Dentro da composição do que se chama ato sexual? Tá. Não necessariamente foi no Rio Shore, mas eu vou dar um número pra vocês. É... e não estou mentindo, tá? Porque não foi só eu. Então... É, de 30 dias de gravação, eu fiquei somente 4 dias sem transar. Gente, saiu de lá o palito, né? Pelo amor de Deus. Você é invejosa, né? Daniel, em 30 dias, quantas vezes ficou sem transar? Falar que o Daniel tem 1,92m, tá? Lá em casa é todo dia. Gente... Mas a questão, a gente tá falando do novinho. Saiu de lá, tomou um pó de guaraná, um amendoim, alguma coisa, né? Que saiu fraco, gente, coitado. Vocês lembram da... Osmar, você lembra daquela vez que tava aqui aquele casal maravilhoso, a Mari Gonzalez e o... E o Jonas. E o Jonas, eles fizeram... Não você. Jonas Mahamudra. O Jonas falou que ficaram uma vez 11 vezes num único dia. Você ficou somente 4 dias, gente. Que conta maravilhosa, hein, Osmar? Cara do Osmar é muito... Eu tô adorando esse data novinho que a gente tá pegando estatísticas aqui. Então já emenda nessa também, novinho. Qual que foi o maior período de ato pra você?
Ai, Jesus. Tá, vou contar. Foi... Já passou, posso contar. Cara, foi no Rio Shore, na suruba que rolou. Eu e Patrick, a gente teve que pedir pra parar, porque a mulherada tava num ritmo fora do normal. E foi aí papo de uma hora e meia, acho que por aí. Novinho, você tem aquela avó que assiste os realities e fala assim, meu filho, não faça isso! Tem aquela avó, aquela tia? Não, pior... Cara, pior que não. Pior que, graças a Deus, também a minha família é muito tranquila. É muito tranquila. E detalhe, papai assiste participa tudo. Das surubas comigo. Nossa, isso aí. É mesmo? É tranquilo, né? Tem umas primas que participariam, tô brincando. Opa! Gente, que Natal... Olha a treta familiar aí. O Natal dessa família deve ser maravilhoso, família, não é mesmo? Família, exatamente. Papai, mamãe, família, quatro amigos, cinco amigas, três vezes pelo toda a avenida. Ave Maria. Gente, baixa. Osmarzinho Portilho. Caramba, tá 7h20 ainda, tá muito cedo. Mas, novinho, continuando com a pauta aqui. Osmar, tá suando frio tem... lá, rapaz. Tá suando frio. A gente tem acompanhado. Eu sobrevivi a não demissão na semana passada, vai ser agora, não é possível. Novinho, a gente tem acompanhado Rio Shore nessa temporada. Qual que foi a noite mais intensa pra você? Osmar, e ela já foi exibida ou ainda vai rolar? Ele fala da gente, mas é safadinho. A noite mais intensa, o quê? Sexualmente, né? Que a gente já tá falando disso. Exatamente. Barulhos, sons, quebradeira, não, extreme make sex. Rasgore. De gastronomia. Qual foi o dia do prato mais gostoso? Ó, então... A mais intensa realmente foi essa suruba que passou, sem comparações. Mas tiveram outras noites bem incríveis também ao longo do programa, então podem assistir aí porque a chapa tá quente. Caraca, da chapa tá quente. Quer fechar, Osmarzinho? Pra finalizar, o ultimeiro aqui, ó. A gente acompanhou que vai ter uma treta, uma briga. Eu queria que você desse um spoilerzinho pra gente de leve. O que rolou nessa treta? Se teve produção envolvida intervindo ali? Dá o último toque de pimenta no salário. Música de suspense e treta no Rio Shore. Então, isso é verdade. Cara, vai... Amanhã já passa, essa treta foi bem feia mesmo. Ia ser pior se fosse... A verdade, se fosse igual ao da gringa, ia ser bem feio mesmo, de verdade. Ia ser briga de verdade mesmo, tipo... Soco, é loucura, ia ser loucura, mas a gente, eu na verdade, né, dei uma segurada, mas não, a produção não intervém em nada, gente, só tentam pelo menos não deixar a gente se matar, mas de resto eles não se metem em nada, mas é sério, foi bem feia mesmo essa briga, envolveu literalmente a casa inteira, mas no final, graças a Deus, eu espero que tenha ficado tudo bem. Boa, vamos ver então, hein? Boa, bom spoilerzão. E o Osmar mandou aqui uma mensagem, tem uma última perguntinha. Acrescentou aí, Osmar, vai, tá contigo. Acrescentou mais uma? A gente pode perguntar também, então, o que que... Você falou, já deu um pitaco, mas o que que é real e o que que é armado no reality? O que que a gente pode acreditar? Dá um percentual aí pra gente. Tem um roteiro, tem um pouco de roteiro? Então, cara, essa é uma pergunta muito maneira, porque geralmente o programa editado, ele tem essa fala aqui do público, né, de ser tudo armado e tal, e cara, de verdade, não tem roteiro nenhum, só que isso é uma parada que vem tendo, tipo, com frequência em vários realities editados, é que as pessoas, por conta própria, elas forçam situações pra aparecer, entende? Ela sabe o gatilho que pode ter ali para forçar uma situação e isso acaba se tornando muito forçado. E por isso que dá realmente às vezes muita briga, porque a gente lá dentro sabe quem está forçando e quem não está. Então é só isso, não tem roteiro, não tem nada, é mais pelas pessoas mesmo que querem forçar uma situação. Legal. Osmar, feliz? Eu vou rezar dois Pais Nossos, nem sou religioso, mas depois eu volto aqui, então.
Benedict Wall está de olho em todos nós nesse exato momento. Valeu, Osmarzinho. Daqui a pouquinho você volta com mais notícias do Splash para atualizar aquela questão do Alec Baldwin naquela situação terrível no set de filmagem do filme Rust, onde, infelizmente, uma pessoa foi vítima fatal. A diretora de fotografia e o próprio diretor, Joel, que eu esqueci o sobrenome dele, acabou de sair do hospital hoje e o Osmar vai trazer essa atualização pra gente. Meu velho, estamos chegando na retinha final da sua participação e eu queria entender, se você pudesse olhar para qualquer reality show, BBB, vamos olhar pro BBB. Qual seria a edição do BBB por conta das pessoas que você gostaria de ter feito parte e por quê? Ai! Bom, eu sou muito raiz, cara. Eu sou muito raiz. Eu acho que uma das primeiras edições ali, com certeza, que é onde... Porque eu sou de reality de loucura, né? Então, eu acho que as primeiras edições ali foram maior loucura. Eu acho que eu iria gostar de entrar nelas. É, hoje em dia, a galera vem até fazendo coach aí pra entrar em reality. Então, eu acho que tá sendo uma parada muito mais estudada do que vivida. Então, eu acho que lá atrás eu preferia um dos primeiros, com certeza. Maravilha, tá bom. Alguma pessoa em especial você queria ter, tipo, conhecido ali dentro de um desses realities? Conhecido, né? Conhecido do jeito que tu gosta de conhecer o não fundo, é, tipo, não. É apertar a mão, é, oi, tudo não bem? Não pode ser, oi, prazer, vamos fazer uma suruba? Não, não é isso. Cara, então, eu na verdade eu já conheci, cara. Bom, hoje em dia até meu amigo em comum é o Bambam, cara. Pô, sério, eu gosto muito do Bambam. Bambam é um cara muito maneiro, tive o prazer de conhecer ele pessoalmente. Inclusive, já, pô, diversas vezes nos meus eventos também, na vitrine, já cruzo com ele. Então, acho que eu já realizei essa aí. E, com certeza, acho que até na edição do Bambam eu entraria assim. E a Anitta, só pra... E a Anitta, tem visto a Anitta, falado com a sua amiga? A Anitta que te deu o apelido de novinho, não foi? Foi. Foi ela, foi a Anitinha. Cara, eu direto falo com ela, só que ela tá muito mais lá fora do que aqui. É, realmente é muito difícil acompanhar, não dá. Caraca, não ela é? Ela trabalha muito, é bem surreal. Mas estamos em contato direto, a Anitta é minha família. Sou muito amigo da família toda, então é contato direto sempre. Maneiro, tá bom. Cara, eu quero te agradecer, me conta aí, tem alguma... Qual é o próximo reality além de Rio Show? Já tem um na agulha? Pode dar spoiler? Sim ou não? Vai, conta pro UOL, todo mundo tá te vendo. Então, eu acho que o próximo reality pode ser a segunda edição do Rio Shore. Aê, garoto! Acapulco no Brasil, hein? Vamos esperar. Queridão, muito obrigado pela sua participação. Ok, pode completar, claro. Não, e tal, e isso é também pro pessoal ouvir aí que eu faria outro Acapulco Shore com certeza também. Caraca, o cara quer dominar o mundo. É isso. Olha... Um abraço, obrigado, um beijo na sua família, boa sorte, boas surubas pra você, se proteja e até a próxima, meu velho. Brigadão, tá? Muito obrigado, eu que agradeço o convite, certo? Tô muito feliz pelo convite, brigadão. E até a próxima, se Deus quiser, vamos nessa. Meu prazer estar falando com vocês aí. Meu prazer também, desculpa a brincadeira que a gente leva desse jeito, afinal de contas você traz tudo com muito bom humor, a gente tem que levar nesse bom humor também, tá? Não, óbvio, eu sou isso, sem problema nenhum. Maravilhoso. Um abração, então, senhoras e senhores, novinho! Vem, vem, vai pra banda ali que eles querem você! Atalave, atalave, atalave no mal, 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 mal. Atalave, atalave, atalave no mal, mal. O que você achou dele? Eu fiquei um pouco cansada só de ouvir ele falar. Cara, é um exercício físico, é um polo aquático na cama, incrível, né? Tá com besteira, né, cara? Cara, mas foi engraçado, você vai falar o quê? Vai brincar, tem que brincar. Tem que se entregar, tem que ir com tudo. Tem que ir com tudo. Tem que se colocar no meio. É contigo. Benedict Wall está de olho nesse programa. Hoje estamos mais para amor e sexo. Isso, dizer, esse início foi bem amor e sexo, mas tem saudade da época que a gente falava muitas bobagens depois das 11 horas da noite. Infelizmente são 7h30 ainda. E minha mãe em casa assistindo. Desculpa, mas mãe. No Egito já é mais do que, já são mais do que 11h30, então eu tô com esse fuso horário. Tá no teu fuso, né? Daqui a pouquinho vem ele aí, Murilo Rosa. Tem também quadro novo, Batalha de Humoristas. E a Black Monks vai trazer pra você mais um pouquinho de música. Atalave, atalave, atalave no ao. Não tem igual, não, não. Atalave, atalave, atalave no ao. Não tem igual, não, não. Atalave, atalave, atalave no ao. Muito obrigado.
do Black Monkeys ao vivo, 7 horas e 29 minutos. Gente, eu sei que muita gente, assim como eu, conhece e usa o Rappi para fazer compras de supermercados, pedir almoço, jantar, a ração do cachorro e muito, muito mais. Agora, mas muita gente não sabe que agora o Rappi tem o Turbo Fresh. Lá, gente, você pode fazer o seu pedido e ele chega em 10 minutos. São mais de 10 minutos, ó. São mais de 1000 produtos que você pode receber em até 10 minutinhos. Eu vou repetir, 10 minutos para você. Então você já sabe, abriu o despensa. Vê o que tá faltando o quê? O leite do café da manhã. Pede o seu Turbo Fresh. Chamou os amigos para poder assistir o jogão e tal, tá o quê? Tá sem a breja, a cerveja. No Turbo Fresh, a sua chega geladinha. Aí você vai lá cozinhar aquele jantar especial para sua mina. Aí você esqueceu aquele ingrediente fundamental. Relaxa. Vai lá. Tem no Turbo Fresh também, gente. Com o Turbo Fresh, você aproveita o seu tempo livre para poder fazer o que você quiser, o que você mais gosta. E para você que nunca pediu nada no Rappi, é só usar o cupom, atenção, cupom RAPIUOL. E aproveitar até R$40 off. É isso mesmo, gente. Usou o Rappi UOL, tem R$40 de desconto no seu primeiro pedido. Então vai lá, escaneia o QR Code que tá lá aí na tela, lá no cantão. E pronto, baixe o app agora mesmo. Lá você compra o que quiser, sem fila e sem sair de casa. Afinal, no Rappi, cada minuto conta, Black Monkeys! Emissora musical MTV, a minha mais querida MTV, que até hoje eu coloquei um TBT da MTV, de 1990 e 91, quando fui os VJs precursores daquela emissora musical, onde loucos se reuniam para produzir conteúdo audiovisual. Era o YouTube dos malucos daquela era, sabia? Isso! YouTube dos malucos. Você ri com desprezo, não né, cara? Não tô rindo com desprezo. É, é história. Jamais, jamais. Você é meu favorito. Mas sabia, a MTV naquela época tinha um conceito de YouTube, era um bando de loucos fazendo conteúdo, só que ia pra TV. É uma coisa mais solta, né? É, mais solta, mais chuta. Muito obrigado, emocionado. Senhoras e senhores, daqui a pouquinho, Batalha de Humoristas. Aquele quadro novo, cheio de novidades, apontando o futuro para 2022 com muito mais para vocês. Morreu de inveja, teve raiva, botou maldade nesse palco. Tratou de maneira sórdida e ignorante, foi com todos os humoristas. Vocês dois choraram. Foi uma choradeira só. E teve treta, hein? Teve briga! Muita treta! Teve briga! 8 humoristas vão disputar um espaço no Splash do UOL aqui. Senhoras e senhores, um espaço ao sol, gerando muita inveja aqui nela. Inveja o quê, cara? Já te falei, não preciso disso. Então tá Poxa, bom. Poxa, eu trabalho com o Otaviano Costa, acho que eu preciso desse tipo de coisa? Enfim. E são 7 programas, 7 rodadas, quartas de final, semifinal e uma grande final que vai valer esse espaço, o contrato maravilhoso de Benedict Wall, onde Osmar Portillo pagará com pedras preciosas entregues toda sexta-feira ao pôr do sol carioca. O Osmar Portillo tá pagando com pedra preciosa? Ele é o cara, é o caixa do... do ah, então vou começar a tratar ele bem agora. Tesoureiro. Ele é o caixa. Vou chamar ele de príncipe e tudo mais. Deixa é isso comigo. Aí. Daqui a pouquinho, então, Batalha de Humoristas. Mas agora, senhoras e senhores, olha a cor da minha roupa. Mostra o Otalab. Mostra o Otalab. Olha só, o que é um pontinho rosa no fundo do Otalab? Murilo Rosa. Não, você quebra a piada! Você perguntou, ué. Faz de novo. O que é um pontinho rosa no canto do Otalab? Não sei. É o Otaviano Costa. É o Otaviano Costa. Agora, sabe por que ele tá de rosa? Não tem piada nenhuma, era só pra fazer encheção de saco. Senhoras e senhores, eu botei esse moletom rosa e Yas está de rosa. O nosso Jonas está de cueca rosa. O nosso querido Costeira está com seu óculos por dentro rosa. E também o nosso querido... Fofinho. Do Gritos, Fofinho. Ainda não me acostumei. Desculpa, Fofinho. Bem-vindo, aliás. É um integrante novo, maravilhoso, gostoso. Ele também está... Vamos chamar primeiro? Então, ó, eu já tô com vontade de chamar ele, porque ele é meu amigo. Então, aguarda um pouquinho só, porque nós vamos botar no ar agora, senhoras e senhores. Já que nós chamamos, em 7 programas, 8 humoristas disputarão um espaço no UOL com salários gigantescos. Está no ar a Batalha de Humoristas. Batalha de Humoristas. Batalha de humoristas! Batalha de humoristas! Batalha de humoristas!
Batalha de humoristas. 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 Agora vem pra cá, senhoras e senhores, está começando o quadro mais implacável da internet brasileira. Um quadro que promete, como eu já disse aí ao vivo, promete mudar a vida de vários brasileiros, mas em especial de um ou uma brasileira que vive do humor irresistente, amor pelo humor brasileiro. Senhoras e senhores, e a nossa primeira semifinal, ou melhor, quartas de final, começa errado não, quartas de final. Estão aqui, vai lá pra trás que eu quero apresentar Gui Albuquerque e Pritelo! Batalha de humoristas! Batalha de humoristas! Batalha de humoristas! Senhoras e senhores, deixa eu apresentar do meu lado esquerdo, aqui está Gui Albuquerque. Gui Albuquerque tem 32 anos, tijucano, é ator, humorista, roteirista, e sua estreia nos cinemas em Os Espetaculares de André Pelens. Atualmente faz parte do coletivo Impermanente. Escreve, produz, dirige, atua, edita conteúdo de humor para suas redes sociais. Gui Albuquerque! Batalha de humoristas! Batalha de humoristas! Agora do meu lado direito aqui temos ela. 32 anos, nasceu em São Paulo, é formada em teatro, estudou várias escolas, entre elas, tablado, humor, atuação e roteiro. Faz show de stand-up por todo o Brasil. Pritelo! Batalha de humoristas! Batalha de humoristas! Mas para avaliar esses cidadãos que lutarão com fogo, faca, com espadas cegas, com muito ódio no coração e um pouco de humor, senhoras e senhores, está aqui ele, criador de um dos maiores canais de comédia do Brasil no YouTube, protagonista de quadros de sucesso como UTC, Não Pode Rir e Jornal Não Pode Rir. Senhoras e senhores, além de comediante e youtuber, ele está milionário, Marcos Castro! Senhoras e senhores, eu vou começar por você que julgará esses dois cidadãos aqui desesperados por esse espaço no sol do Splash. Qual será a sua principal análise, o prisma do seu olhar? Bom, eu sou especialista na arte de não fazer rir, por isso eu tenho o quadro Não Pode Rir. Claro. E eu quero ver se eles vão conseguir me fazer não rir. Perfeito, é aqui, quero saber. Um, dois, três e quatro. Uma salva de palmas para os nossos dois. Pessoas que lutarão de maneira baixa, vil, sórdida, irônica, irão colocar todo o pior dos seus lados nessa nossa disputa, atrás desse espaço tão precioso no Splash Show. Que prazer te receber, primeiras minas. E aí, Pri, tudo bom? Tá feliz, tá à vontade? Não. Nem eu. Meu querido Gui, você a partir de agora está envolvido nesse momento que não tem roteiro, não tem produção, só tem criação e um bando de louco tentando fazer com que isso dê certo. Sim. Está preparado? Sim. Porra, chupa! Então vamos nessa. A brincadeira é o seguinte, primeira quartas de final. Yas Fiorello. Oi, Yas, uma salva de palmas e aqui, Yas Fiorello. Ela tá... Ela é bem grossa, ela é bem grossa. Sim. E como eu não tenho capacidade de julgamento suficiente, nem eu, nem Jonas Miller, nós e Marcos Castro tem total habilidade para isso, eu resolvi trazer também um pouco de temperatura, por mais maldosa que seja a Yas Fiorello, ela vai aprender, vai trazer também um pouquinho desse olhar pra gente, certo? Um pouco de tempero. Um pouco de tempero do capeta. Então assim seguiremos. Lembrando que a nossa quarta de final tem dois quadros, gente. O nosso programa tem esse momento que a gente vai explicar tudo pra vocês. Já expliquei lá ao vivo, vou repetir. Temos dois quadros a cada rodada. Um que é o nosso principal que vai repetir daqui até o final. E a cada rodada, um quadro diferente. O primeiro de hoje leva o nome de S-Pop. Uma salva de palmas! Porque quem nunca jogou uma dedanha? Lá na Tijuca, você já jogou a dedanha? Várias vezes. Lá, inclusive... Mas vai querer o Silvio Santos, né? Você gaguejou. É que eu sou gago, é legal explicar, né? Assim, ai, não sabia, toma Otaviano, eu não sabia. É, tá vendo? Viu, já tá começou certo. Bem a beça, deixando o apresentador mal. É, exatamente, parabéns, constrangendo o apresentador, não vai conseguir seu espaço jamais. O negócio é pra fazer rir, né? É se isso. O povo em casa riu, tá valendo. Então pronto. Não é? É, lógico. Mas é só avisar, às vezes a pessoa acha que é o seguinte, a internet dela que tá caindo, que é o fone que tá falhando, não, que é o apresentador.
apresentador que tá ouvindo errado. Exatamente, eu sou gago mesmo. Mas na Ticket joga a dedanha. A dedanha. Ainda bem que o tempo é calculado escrevendo. Se fosse falando, ia perder com certeza. Com certeza. Por isso, você jogou a dedanha ou stop? Eu joguei stop. Stop? Mas eu queria propor que fosse falado hoje. Que fosse falado hoje? Isso aqui é uma coisa diferente, né, pra gente trazer. Legal, obrigado pela participação. Pode ir embora. Obrigado, não vai ter mais não o quadro. Ah, eu, hein, já jogou, sabe como é? Tô na janela. Nosso S-Pop tem a ver com categorias do mundo pop, gente. Vamos das subcelebridades até os artistas mais consagrados. Ou passando por momentos absurdos da criação, da nossa grande eclipse de criação que aconteceu nesse programa, pra sair desse programa, esse quadro maravilhoso. Então nós iremos escolher uma palavra através daquela caixa do João Kleber. Para! Paga tudo. E aquela caixa tem uma letrinha, várias letrinhas. E dentro dessa caixinha vai sair uma letra que será dedicada a cada uma das frases ou respostas que vocês terão que colocar ali, tá? É uma dedanha, é o stop na versão pop do nosso Otalab no UOL. Atenção, preparados, e a Chiorello, música de suspense, qual será a primeira letra? E a primeira letra do nosso S-Pop, o primeiro S-Pop da história da internet brasileira. Eu falava S-Pop. Você falava S-Pop? Falava. Mas não é o momento não, tá? Não, ih, grossa, tomou. Letra B! B, acalma! Vocês irão olhar as categorias no telão, responderão escritinhos no seu, quadrinho, e depois nós, de maneira subjetiva, pessoal e até covarde, nós analisaremos. Okay. Senhoras e senhores, música de suspense. Primeiro S-Pop, quartas de final, valendo espaço no nosso Splash Wall. Senhoras e senhores, Pri ou Gui, quem é que vai levar? Bota no ar! Atenção, o Otaviano é com a letra B. Tem um minuto, hein? Tá valendo. Manchete que gostaria de ver no Wall. 3, famoso que eu compraria um curso online. 4, gostaria de ver na próxima A Fazenda. Otaviano com B, quer uma sugestão? Yes. Eu tenho, mas eu não vou falar que eu não vou ser demitida. Demitida. Manchete que gostaria de ver no UOL, uma sugestão? Também, tá, mas Marquinhos. Eu seria demitido e nem contratado eu sou. Famoso stop. Que eu compraria. Stop! Você sabe que a regra é claro, nem falei isso porque estava óbvio. É o primeiro que terminar, preencheu, acabou. Exactly. Mas ele falou stop. Ele falou? Eu não teria que falar S-Pop? Ih, temos o VAR do humor da internet brasileira. A Tijuca tá vendo, tá, Marcos? A Tijuca tá vendo. A Tijuca tá vendo, Marcos Castro. Dois tijucanos. O azar é de vocês. É verdade. É isso aí, tá bom. Senhoras e senhores, vamos ouvir então o primeiro menino dessa nossa disputa sangrenta. Não olha. Menina. Não olhei, não entendi. Não... Vai, Gui. Atenção. Repetir. Otaviano é com a letra B. Belo. Uma salva de palmas, ele merece o espaço no UOL. Esse merece o espaço no UOL. Merece. Splash UOL, atenção para isso, hein? Manchete que gostaria de ver no UOL. Brasil erradica a fome. Aê! Merece espaço no UOL. Merece espaço no UOL. Merece. Famoso que eu compraria um curso online com B. É, o Bruno Galhaço. Gostosinho. Empresário, chaveirinho, gostosinho. Isso. Gostosinho. Quarta, gostaria de ver na próxima Fazenda com a letra B? Babu Santana. Babuzão Santana. Sabe tudo de reality, é. Sabe tudo. Eu quero ver a dança dele, tô com saudade daquela dança dele, lembra? Sim, do cigarrinho só fazendo. Isso aí. Só fazendo isso. E a Chiorello, qual é a sua primeira percepção das respostas dos nossos participantes? Pode falar com inveja. Achei equilibrado, achei que teve humor, mas teve ali uma militância, que isso. Não é bobo nem nada. Puxou o saco do Ota, então tá indo bem. Até. Mas é que você é notório, né? Você chega e nota, não tem como. Eu sei, mas aí você já puxou teu saquinho, que você não é bobo nem chupa nada. Chupa aí, a Chiorello. Não ganhou beijo. Pri, você agora vira a cartelinha e fala. O Otaviano é P... É com B... Boludo. Você nossa, merece. Boludo para quem não... Boludo vem de bolo, vem de bolo. Ele não, pera, de bolo. Na língua espanhola, boludo significa outra coisa. Boludo. Boludito. Não, boludo, o que ele é boludo? Não boludo. Acho que é boludo. Como se chama boludo em espanhol? Ninguém sabe mais. Não, tem Bolorudo. Bolorudo. De onde eres? De onde eres? De Curicica. É melhor que você fale em português, porque bolo não é palavra boa, não. Não é boa, não. É sim, de bolo. Eu quis falar da casa do bolo da avó. Legal. Olha, obrigado. Horrorosa tua letra, hein? Nossa, gente. A inveja da Yas. A inveja da Yas. Não, olha só, gente. Peraí. Ela já tem um espacinho dela aqui.
Aí o que acontece? Eu não quero que mais ninguém tenha. Aí é isso, é inveja pura, marretada, rasgada, com fogo de luz pensando por trás. Então lê aí a letra dela. Esse elenco. Ah, agora eu entendi por que ela tava querendo que fosse falado. Não era porque ele é gago, é porque a letra dela é ruim. Exatamente. Mas foi isso que eu falei desde o início, tá. Gente. Frase 2. Manchete que gostaria de ver no óculos a letra B. Eu preciso me defender numa coisa. Cara, vai perder já assim. Não vou, é porque... Música de suspense, barbaridade, barbaridade. Vamos com imagens, imagens da Pri. Vocês têm que entender que assim, eu tinha escrito, e aí olha aqui, eu apaguei porque a letra não tava boa, e eu sabia que a Yas ia me julgar. Eu apaguei, mas eu sei. Agora aqui, é o seguinte, ó, se tá fosse aqui, o Silvio apaguei, Santos, eu juro. Olha aqui, se fosse o Silvio Santos, eu iria falar, se apagou, tá valendo? Tá. Não! Vamos ouvir o resto dos humoristas que estão todos aqui fora, desejando mal pra vocês dois, de uma maneira, num grau terrível. Se inscrever, apagou, tá valendo sim ou não? Não! Pera aí, você tá falando... Você, sim ou não? Sim! Tá valendo? Tá valendo? Maravilhoso. Sim. Torcida comprada! Tá. Se fosse o contrário, queria ver ela A cooperativa vocês. De humor lá de Curicica se juntou pra vir defender você. Muito obrigada, gente. Então tá, atenção. Vamos lá que o tempo tá passando. O diretor vai falando quanto tempo aqui pra gente bater o nosso tempo, senão a gente vai ser expulso pelo Benedict Wall. Aliás, Benedict Wall... 12 minutos? Temos que correr. E atenção. Eu queria dizer que tá aqui, vocês podem ver que só um não apagar por causa da letra. Qual é a letra, então? Qual é a manchete que gostaria de ver no UOL? Bolsonaro entra para os sem tetos. Uma salva de palmas para nosso posicionamento do humor. Aqui tem posicionamento. Tá certo. Considerando, Otaviano, considerando que o sem teto, ele fica do lado de fora, então fica, eu não entendo como é que o cara entra pro lado de fora. Lá vem junto com uma questão técnica aí, da formulação da frase, hein? Não. Tá na Black Monks, hein, malucão? Aí! Oi, só, atenção, próxima, atenção, qual que é? Famoso que eu compraria um curso online com a letra B. Bananinha. Outra, quem é Bananinha? Comediante. A Bananinha. Que trabalha com o Dedé Santana. Gostosão, inclusive. Calma, ah, tá certo, agora lembrei. Eu sou aqui comédia, hein? Claramente você tava pensando numa palavra, só se pensou banana. Banana. Olha, vai ser uma coisa. É, vai ser tipo animal com a letra B. Bucéfalo. Bem jurado aqui. Pelo amor de Deus, última. Gostaria de ver na próxima A Fazenda com a letra B. E aí, pelo requisito do perfil que tem que entrar na Fazenda hoje em dia, eu vou repetir minha Bolsonaro. Cara, um bom posicionamento. É isso, uma salva de palmas pra ela. Tá ouvindo esse barulho? É o som do tabu sendo quebrado. Parabéns, Pri, adorei. Atenção, Marcos Castro, música de suspense. Ah, não, peraí. Já você... tem que decidir? Não, você tá analisando, O que é que você achou inicialmente desse momento? Bom, eu gostei, achei fofinho, bananinha. Começou a fazer uma coisa meio, tipo, primeira palavra que foi chegando. Achei que faltou ousadia, porque se você pega esse B que tá aí na segunda palavra e fala, matérias que eu gostaria de ter na UOL, B, eu acharia incrível. Porque aí você colocaria, tipo assim, ia causar. Tipo decepção. Quando a pessoa vê que bota no site, assim, bota nas redes sociais e fica aquela matéria que é só um B. É. Isso viralizaria. Mas não, você quis tentar se agarrar. Ou seja, decepção. É. Vamos agora para o Gui. Qual é a análise que você faz inicialmente com poucas palavras? 7 no máximo. 7. Tijuca é um lugar muito legal. Você, não. Ai, salva de mais uma vez, o nosso júri de maneira imparcial, cruel, covarde, subjetiva, totalmente parcial, está aqui analisando nossos dois jurados. Agora vamos para a próxima prova aqui, agora, senhoras e senhores, entre os nossos dois humoristas loucos por um espaço aqui no UOL. Splash! Senhoras e senhores, fazer comédia é mais do que um trabalho, também pode ser uma tática de sedução. Oh, yes! Quem nunca, né? Quem nunca usou do humor para poder quebrar o gelo com o crush? Nesse quadro agora, vocês estarão virados um para o outro, ali na frente, e vão se revezar para mandar cantadas de quinta categoria do coração para o seu adversário. A ideia é fazer com que o adversário ria de tanto constrangimento e dando assim uma vantagem quem fizer o outro rir mais vezes, dentro de 2 minutos. Ou seja, fez uma piada ruim, riu, você se dá bem, tá certo? Então vamos os dois aqui para essa posição. Está clara a minha explicação, Marquinhos Castro? Claríssimo. Então vem os dois aqui pra frente, tipo quase se pegando na night carioca, no estúdio Otalab. Atenção, 2 minutos. Quem começa? Gui que tá na frente. Sim. Atenção, senhoras e senhores. Valendo, cronômetro no ar. Gui. Gata, você já beijou algum gago? Não.
Você quer ver a minha língua gaga funcionar? Você é gago? Aparentemente, sim. Você quer que eu destrave a sua língua? É que a música tá alta, mas eu quero saber se você é a BR-101, porque você é um pedaço de mau caminho. É, você não é roupa amarrotada, mas eu passaria o ferro em você. Você não é imortal, mas eu te passava o carro. Me chama de Flávia Alessandra e vem ser meu Taviano Costa. Um minuto. Ainda temos um minuto, né? Ousado. Mas rolar um pega, gente. Seu pai é pipoqueiro? Não. Porque você é um estouro. Essa boca só gagueja? Ou também lambe a minha cara? Ela beija muito. Você vai beijar ou quer que eu te explique como é que é? Ai, grosseiro. É que eu demoro pra explicar, fica muito tempo, entendeu? Entendi. É isso. Entendi. Você conhece a Tijuca? Nunca fui. 15 segundos. Então bora tijucar? Você conhece São Paulo? Conheço. Conhece? Já foi na Avenida Paulista? Sim. Mas na minha casa nunca. Vamos? Só se for agora. E não teve piada. É. Tempo! Yashi Orello, qual é a sua opinião, Yashi Orello? Eu queria entender. Venha pra cá. Qual o fundamento do vou te passar o ferro? Ou eu escutei errado? Não, com você isso, escutou certinho. Vou te passar o ferro ou vou te passar o ferro? Ai, Yazinha, você foi com o Whindersson Nunes pra Manaus, não sabe o que é isso? Tudo teu é o Whindersson Nunes, esquece isso, supera, supera. Mas eu achei que eles mandaram bem, assim. Temperatura da Yaz, então, é boa. Olha, era pra fazer o outro rir, mas os dois riram. Virou um outro jogo, mas ficou charmoso. Rolou beijo. Primeiro legal. Minuto. Marcos Castro. Estava lindo o primeiro minuto. É. De repente rolou um momento que eu acho que eles começaram a se amar mesmo. Exatamente. É. Vai rolar um pega, olha só. Eu e acho aí... que foi a do pipoqueiro que fez toda a diferença. Batalha de humoristas. Achei que fosse assim, você não é a casa do Whindersson Nunes, mas te achei um avião. Podia fazer. Podia. Mas chega de palhaçada, senhoras e senhores, pois agora é hora do julgamento. Eles disputaram o S-Pop, o nosso adedanho, o nosso stop do universo pop e também agora esse momento das cantadas, que na verdade virou um outro jogo, né? Era pra fazer o outro rir e afim, virou quase um pega, deu tesão, rolou arrepio na nuca. Comediantes são irresistíveis, né? Quem me faz rir me faz gozar, essa frase é antiga, mas vale até hoje. Marcos Castro, e a Izinha Fiorella já falou sua opinião. Marcos Castro, o que é que você acha do desempenho desses humoristas? De todo o panorama. Sim. Ou das cantadas? De todo o panorama. De todo. Bom, eu acho que no primeiro momento ali, o Gui teve uma vantagem ali no Spop. Acho que eu senti uma vantagem, porém, agora nas cantadas, eu já senti que só pela cantada... Eu gostei mais do teu desempenho. Mas, além disso, teve o adicional da coragem. Sim. O bônus da coragem. Então... Agora você tem aí um empate técnico, pelo que eu tô entendendo. É. Ou seja, a primeira quartas de final do nosso Batalha de Humoristas já tem um dilúvio de decisão na sua cabeça. É. Marcos Castro, você pode ser morto na saída aqui do nosso shopping. Sim. Você pode ser odiado. Pode ser movimentado uma trupe de humoristas contra vocês, familiares da Tijuca, sim, que podem te odiar durante 2 anos, mas fique à vontade. É, isso realmente está mexendo muito comigo, porque realmente existe um empate na minha cabeça. Só que entre ser ameaçado em São Paulo e ser ameaçado na Tijuca, a Tijuca é onde eu moro. Então, prezando não pelo talento de cada um deles, os dois são igualmente talentosos, mas sim pela minha própria segurança, eu vou ficar com o Gui hoje. Uma salva de palmas para Gui Albuquerque! Sem grosseria! O peidou na farofa! Peidou na farofa! Tá certo! Marmelada! Isso aí. É o nome de uma música? Banda? Você tá lançando alguma coisa? Eu queria deixar que o pessoal de casa... de cada cara... reavalie isso e pensa... Ó... É, UOL não se pode confiar. Otaviano, muito menos. Amigos de Tijuca aí... Exatamente! Né? Frequentam a casa do outro...
Pri, dá beijo tudo aqui. Tudo obrigado bem. Por tudo. Muito obrigado. Lembrando que estamos todos com protocolos, testes, sempre de bom humor, mas conscientes o tempo todo. Senhoras e senhores, Pri, boa sorte. Tem algum recadinho, terreno para vender, alguma coisa? Eu queria dizer que isso foi marmelada. Obrigado pela participação. Foi nada, tchau. Foi nada. Valeu, Gui, parabéns. Até a próxima. Passou quarta de final. Marcos Castro, até a próxima. Até a próxima. Valeu sempre valeu. Com a gente. Estamos terminando o primeiro Batalha de Humoristas! Batalha de Humoristas! Batalha de Humoristas! Olha a chave como é que tá aí, ó! Mostra na tela! Batalha de Humoristas! Batalha de Humoristas! Batalha de Humoristas! Aí, senhoras e senhores, Batalha de Humoristas, Black Monks arrasou. E nós estamos aqui, uma salva de palmas para o nosso muito Gui. Bem, aí, muito bem. O que você achou da primeira? Acho que estava todo mundo muito calmo ainda, foi uma espécie de piloto. Como a gente isso. diz numa produção do audiovisual, piloto é quando a gente testa tudo, né? Luz, exatamente. Iluminação, a maldade dela, a inveja dela. Sismou a gente isso, testa gente. O limite e aí deu certo o primeirão. Eu gostei bastante. E vai ficando cada vez melhor, vai ficando mais divertido. A galera vai se soltando e eu quero agradecer a toda essa trupe de talentosos, generosos, competentes, deliciosos, pessoas incríveis que rodaram aqui nessa rodaram, nossa... Rodaram. Rodaram. Na verdade, quase todos rodaram, só um não rodou. Foi o Ben Shapiro. Só uma que ficará aqui como nosso grande vitorioso ou grande vitoriosa com esse splash do UOL que derrubará. Que me derrubará o quê, garoteu, hein? Tô blindada. Teu pai é pipoqueiro? Papai não é picopeiro, não é pipoqueiro. Pipoqueiro. Deixa pra lá. Seguinte, ó. Vamos ver como é que tá a chave da nossa batalha de humoristas. São 7 rodadas, 7 programas e 8 humoristas. Bota a chave no ar aí, ó. Toda essa galera tá com a gente. O Gui foi o primeiro que passou pra nossas... Primeira semifinal, né? Quem será que vai? Semana que vem a gente encontra com mais essa galera toda talentosa que tá com a gente e eu vou apresentando um a um a cada episódio pra vocês ficarem por dentro. Aliás, só gente bacana e divertida, como eu já disse. Muito obrigado a todos vocês e quinta-feira que vem tem mais Batalha de Humoristas. Senhoras, a sua vida tá corrida, ô Jonas? A minha vida tá corrida plus. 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 A minha vida tá corrida também, final de ano, né? A vida fica muito corrida mesmo. E como eu falo de vida muito corrida, pessoal, olha, eu não sei como é o dia de vocês, mas o meu é uma maratona doida. É gravação de programa, é reunião de pauta, cuidar das filhotas, fazer atividade física, jantar com a minha esposa e por aí vai. Aí chega no final do dia, minhas costas dão só o caco. Vocês também ficam assim, né? Dói tudo quando termina o dia, né? Agora, que bom que nesse momento existe o Advil. 12 horas, pessoal. O lançamento do Advil para as dores musculares persistentes do dia a dia. Aquelas dores que vira e mexe, aparecem, sabe? Advil 12 horas tem uma exclusiva fórmula em dupla camada com alívio rápido e prolongado por até 12 horas, gente. E olha, você já encontra nas farmácias de todo o país. Para poder conhecer a linha completa de Advil, acesse esse QR Code que está na tela ali, ó. E pronto, Advil 12 horas, para você fazer mais, por mais tempo. Bora, Black Monkeys! Hey, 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 hey! E o programa continua, o programa continua, o programa continua, o programa continua, o programa continua. Senhoras e senhores, a partir eu já tô inspirado, porque se tem um cara que tá arrasando nos palcos do musical brasileiro, é ele, que sempre foi gente boa desde o primeiro dia que a gente se encontrou num set da vida. A gente se beijou loucamente, quer dizer, a gente se abraçou loucamente, a gente se encontrou e se conectou. Famílias se amam, se gostam, casadaço com uma mulher linda, espetacular, divertida, bem-humorada. E ele tá aqui agora, não só pra falar do seu espetáculo Bardum, mas pra falar do seu, sua paixão por cavalos, fazenda. Ai, coisa maravilhosa! Senhoras e senhores, vem pra cá, Murilo Rosa! Ele é o rei do show, a
todos o CD. Ele é o rei do show, canta, dança, sapateia. Ele é o rei do show, tá com tudo em toda praça. Murilo, Murilo, Murilo Rosa. Ele é o rei do show, a todos o CD. Ele é o rei do show, canta, dança, sapateia. Ele é o rei do show, tá com tudo em toda praça. Murilo, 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 Murilo Rosa. Aê, gostoso, gostoso, gostoso. Murilo, cara, que bom que você veio, ele quase não vinha pessoalmente hoje, lembrando que a gente tá com todos os protocolos, todo mundo com vacina dupla aqui, todo mundo testado, graças ao bom senhor, que bom te ver aqui. Cara, eu tô muito feliz, e eu cheguei ali, tava ali babando por você, pô, o talento, né, o maior apresentador da televisão brasileira, uma salva de palmas. 1,90m, 1,90m, Faustão tem 1,89m, Márcio Garcia 1,88m e usa salto. Poxa, não, a gente tava, né, tava todo mundo achando que eu tava em São Paulo, né. É, pois aí, é. Quando você me mandou uma mensagem e eu te respondi, você descobriu que eu tava aqui, eu falei, então tô indo pra aí, moro aqui pertinho. Ao vivo é melhor. É muito melhor. E, gente, estamos aqui ao vivo. Bota a hashtag Otalab no UOL. E ai, suspirou que eu vi. Olha o suspiro de Iaz para Murilo Rosa. Tem uma cartela de Valium ali atrás. Ó. Eita. Murilão. Gente, que maravilha. Quase te mataram semana passada, retrasada, com uma fake news. Então, rapaz, você sabe que isso aí... Eu acho que sempre teve essas coisas, né? Sempre, sim. Sempre, você entra na internet, sempre tem assim, ah, fulano, sempre tem isso. Mas dessa vez aconteceu uma coisa doida. É legal você até começar com isso. O meu pai, que tem 78 anos, que mora na fazenda, a minha mãe, aqui há 2 horas, o meu pai recebeu um telefonema de um desses jornalistas aí. Maluco, é, já. Um cara lá do Nordeste, ligando pro meu pai, perguntando. Meu pai não sabia de nada, meu pai quase teve um treco, né? E aí meu pai falou assim, não, meu filho tá em São Paulo, tá fazendo uma peça, o bar não tá lá. Não tem nada, mas assim, aí o cara vai e faz a matéria, que eu acho que na verdade foi esse cara, que eu nem sei o nome. Tá. Aí que ele faz uma matéria botando aspas do meu pai, e aí foi isso que apareceu mais do que propriamente a matéria, sei lá, uma matéria mentirosa falando qualquer coisa. Isso te enche o saco? Isso te irrita? Você leva numa boa de vez em quando? Dessa vez parece que você não levou. Não, eu, assim, isso não me incomoda. Por causa dessa situação, talvez. Exatamente, agora com meu pai, ligar pro meu pai, um jornalista, jornalista não, mas um cara ligar pro meu pai pra fazer um... Hoje em dia você sabe rapidamente se uma coisa é verdade ou não, né? Claro. Então, isso aí eu fiquei incomodado e pensei até em... Até liguei pra um advogado pra ver se a gente processava essas pessoas. Murilão, quantos anos de carreira de televisão? Vamos botar só TV, vai. TV e cinema, botar os dois principais por enquanto. Nossa, posso falar assim? É, eu começo em... Assim, eu conto profissionalmente no início de 93. 93, estamos falando de quase 30 anos, é isso? É, quase 30 anos, de carreira plena, absoluta, sim, trabalhando... Depois da escola de teatro, depois, né, de passar por essa fase. Qual outro momento que você se recorda que te deixou desconfortado nesse sentido com a imprensa? Uma imprensa ainda tradicional, jornal... Que era mais difícil, né? Porque antigamente, gente, você falava que tinha uma nota torta, tinha uma coisa errada, tinha uma crítica maldosa para responder, para você conseguir falar, sim, com alguém, para você ter a retratação. Você lembra de algum hoje momento... Hoje é mais fácil, né? Hoje você fala, você vai na sua rede. Exatamente. Você lembra de algum momento desafiador da sua carreira que você teve que, puxa, teve que se virar nos 30 para colocar os pingos nos is? Não, lá atrás, não. Não, não, acho que não teve alguma coisa assim. Teve besteira, coisa assim, de sair no jornal, que eu fiquei com a fulana, e era uma coisa super... Uma coisa particular, assim, não era uma coisa exposta. Mas isso é besteira, isso então você passou parte. Bem, passou bem. Sim, sim, sim. Eu acho que só teve a primeira coisa que me incomodou, eu acho que foi... Ah, quando fizeram uma montagem lá de uma foto, aquilo me incomodou, que aí eu até processei e ganhei o processo. Era um nudes? Era uma montagem de um nudes, mas aí aquilo virou de um. Você uma outra viu, forma. Iaz? Não, mas deixa cá. Olha, o Otto, ele tem essa mania, entendeu? Ele não pode ver ninguém aqui que ele começa a me perguntar as coisas. Mas você processou e ganhou. E foi um processo longo. Sim, foi um processo contra o Google, né? E a gente ganhou. É, porque na verdade, se você for analisar, alguém é responsável por isso, né? Se você tem uma casa, vamos lá, aqui é a tua casa. Aí de repente acontece. Você permite que aqui dentro aconteça uma coisa que não é bacana. Você tem que ser responsável por isso. Então, assim, se tem uma mentira que vai para o Google, vai para o YouTube, vai para qualquer lugar desse, se é mentira, os caras têm que retirar isso. Entendeu? Então, aí eles fizeram um jogo duro. E aí foram processados e perderam. O que foi, Iaz? Não, tô falando do figurino dele. Depois eu te... Do figurino dele? Eu gostei que tá aqui. É uma máscara que tá aqui, gente. É pra conscientizar as pessoas, olha, continuar usando máscara.
Aliás, tudo, Eduardo Paes, depois eu vou falar sobre isso. Gente, eu achei muito, muito... Bom, vou entrar depois nesse assunto, mas eu achei muito prematura a decisão dele de estimular a turma a tirar máscaras no Rio de Janeiro, pelo amor de Deus. Mas depois a gente fala sobre isso. Vamos falar de coisa boa. Murilo, você está realizando um sonho e tanto. Sim. Barnum. Uma loucura. O rei do show. É, uma loucura. É o mesmo espetáculo que filme com Hugh Jackman? Não estou falando da mesma coisa? Ou tem um local muito parecido que é gostoso? É bem diferente. Ah, porque visualmente eu só tenho você com aquela roupa vermelha, que é linda, aliás. Cara, assim, é um sonho que está acontecendo, né? O espetáculo é um sucesso em São Paulo. A gente está no Teatro Opus, né? De sexta a domingo. Duas sessões no sábado, duas sessões no domingo, assim. Está um sucesso. Que lindo! Estamos há um mês já fizemos 22 apresentações. É, o espetáculo, ele é o espetáculo da Broadway. Sim. Né, que começou na década de 80, sobre esse grande empresário do entretenimento, o Barnum. O filme, na verdade, se inspirou na vida do Barnum e também no espetáculo. Que é com o Hugh Jackman. Exatamente. Ah, que é aí que eu tô associando. Então, o nosso musical não tem nenhuma música do filme, né? Mas as músicas são deslumbrantes. Então, o nosso musical, ele é o musical da Broadway. E que a gente teve uma liberdade para fazer uma adaptação brasileira. Inclusive, os críticos, alguns críticos que já assistiram, eles estão querendo... Estão sugerindo que a gente, que isso vire a versão, a Bíblia original internacional. A Bíblia, para quem não entende, vira tipo o manual de instruções para quem quiser fazer o espetáculo em qualquer outro lugar do mundo. Vocês seguiram uma Bíblia americana? Exatamente, só que a gente fez uma adaptação, né? Teve uma adaptação. Sim. Então, lá atrás, na década de 80, foi feito em dois atos. Mas foi feito em dois atos por uma exigência do produtor. Porque, na verdade, o próprio criador, o próprio autor, queria fazer num ato só. Então, dessa vez, pela pandemia, a gente fez num ato só. E o espetáculo é com uma energia gostosa, é num ritmo gostoso. As pessoas ficam encantadas porque tem uma turma de circo fazendo, tem malabaristas, acrobatas, tem... Eu vi uma crítica muito elogiosa dizendo exatamente sobre esse local que mistura o circo, que mistura coisa lúdica, que é emocionante, que é divertido. Tem uma série de várias nuances, né? E você, mais uma vez, se coloca nesse lugar que tanto te estimulou. A primeira vez que eu fui na casa do Murilo, gente, uma casa linda, um apartamento maravilhoso da família dele, tinha um piano preto ali. E um pianão que eu toco, um piano que eu toquei, né? E eu sempre vi Murilo com aquela meia aflição de ainda não ter dominado o piano e tava querendo se dominar também na música. Né? Sim, eu lembro, sim, já tem um. Salve Jorge, acho que foi esse momento nosso. E você estava naquela. 2012. Você estava na. 10 anos quase. É. 10 anos quase. Você estava naquele momento de quero dominar também essa ferramenta musical. Você se dedicou muito, você é um carpinteiro também, né? Assim, definitivamente eu não sou um cantor, né? Eu sou um ator que canta. E eu acho. Primeiro vem o ator, que é a minha profissão e é o que eu amo. E o cantor, ele entra numa dessas portas, né? Claro. Numa dessas dificuldades e num desses desafios. E você recebeu um convite, eu recebi esse convite do Gustavo, né? Um diretor que mora em Londres. E Gustavo, fez, sobrenome? Bachelon. Bachelon. Nosso diretor maravilhoso, tem 29 anos, um talento. Gustavo Bachelon já fez Rei Leão também, acho que é uma adaptação no Brasil, se não me engano. Até a Júlia já trabalhou com ele, eu acho que sim, tenho quase certeza. E ele... estava morando em Londres, então ele veio para cá para fazer esse desafio. Então ele me chamou já tem uns 2 anos, e aí aconteceu a pandemia e a gente foi adiando esse sonho, né? E como é uma coisa muito louca e realmente muito difícil, né? Eu pensei assim, gente, a última peça que eu fiz, a peça mesmo no teatro, né? Tirando esses grandes eventos em Pernambuco lá, fazendo Jesus Cristo, enfim. Mas no palco... foi com a Cristiane Torlone, direção do Poste, a gente fazendo 10 personagens. Então, isso já tem... isso foi em 2002. Caraca! E aí, mergulhei no cinema, mergulhei na televisão, milhões de coisas aconteceram, uma bola de neve louca. Então, eu estava preparando esse retorno aos palcos já há muito tempo. Então, quando eu recebi esse convite, eu falei assim, gente, ou eu volto agora, ou eu não volto. E não tem como você não ceder a um chamado desse. Esse é um personagem completo, esse é um personagem que você... ele tem um nível de dificuldade que é louquíssimo. O meu otorrino, Dr. Rei, lá de São Paulo, ele foi assistir, ficou enlouquecido assim e fala assim, Murilo, nos 11 anos de teatro musical que eu me dedico, eu nunca vi um personagem tão difícil de ser realizado. É legal. E é mesmo difícil. Então, modéstia à parte, a gente está aqui falando, mas assim, é um espetáculo muito coletivo, né? Eu sou o cara que estou levando ali, eu estou conduzindo, mas eu estou preparando os grandes números também, né? Esses números são as paixões do Barnum. O Barnum, ele é apaixonado
pelo... E tem esses momentos louquíssimos. Aliás, momentos como esse aí que a gente tá vendo, você na corda bamba. É, isso é uma loucura. Peraí, é de verdade? Peraí, bota essa bar música de suspense. Murilo Rosa é visto vivendo na corda bamba. Isso aí todo mundo assiste. Enche a tela pra turma ver de novo aí, ó. Bota aí pra gente ver, Pikachu, por gentileza, ó. É ele sem proteção? Sem proteção. Qual altura ali? Ali tem, acho que uns 2,5 metros, entre 2,5 metros e 3 metros. Tá, eu tenho que te perguntar, você caiu algumas várias vezes? É, ali, na verdade, assim, eu me preparei pra fazer isso. É, né? Lógico. Então, eu tenho ali um jeitinho que se acontecer alguma coisa, eu preciso me virar pra que eu não quebre o pé, torça o joelho, alguma coisa assim, né? Sim. Então, mas ele é um espetáculo. Como é que eu treino? Desculpa, deixa eu só... Como é que você treina pra corda bamba? Você treina com ela baixinha primeiro? Eu comecei com ela baixinha, exatamente. Ah, tá. Eu coloquei ela na minha casa, mas pequenininha, né? E aí você vai se acostumando. É, quando você começa, você fala assim, é impossível. É um ritmo doido, assim. E aí depois você vai se acostumando. Mas aí é quem gosta de também, de loucura, de um pouco de desafio, né? A gente... eu fui treinar num circo no centro da cidade, e foi maravilhoso, com Cíntia, minha instrutora, foi maravilhosa. Então, aí a primeira vez que eu fui treinar no alto, aí é aquela coisa, é você subir e você decidir, né? Você fala assim, agora vai. É. E ali quando eu fui, claro que com o colchão embaixo, né? Mas te dá um sentimento, cara, aquela adrenalina, que é aquela adrenalina dos grandes momentos de desafios, assim, né? E aí eu lembro até hoje quando eu fui, assim, a primeira vez, sabe? E eu senti um prazer, assim, com aquele risco, sabe? E aí ensaiei bastante, aí começamos a ensaiar em São Paulo, né? Foram 45 dias de ensaio para esse espetáculo, é muito pouco, mas era o que dava. E aí eu ensaiava no palco numa distância muito menor. Quando a gente recebeu o teatro, que a gente foi para essa distância... que a gente tá fazendo, né? E olha que lindo, gente. A gente tem corda bamba, mas tem momentos incríveis. Não, é lindo. Você matou saudade, então, da sua época de dança no gelo, né, gente? Meio que também o truque VIP do Faustão, porque ele é sócio do Domingão do Faustão, quer dizer, do Domingão que era do Faustão, né? A experiência dessas duas situações para você também te ajudaram nesse momento? Sem dúvida. Várias fichinhas ficaram, caíram de novo? Eu acho que a minha experiência também como atleta, né? Antes de ser ator, eu fui atleta. Cara, dá né? porrada pra cacete. Então... Murilo Rosa, eu ia falar Murilo Benício. O Murilo Rosa, gente, é faixa preta de taekwondo. Eu acho que essa experiência, assim, como atleta, me ajudou muito. E também, todas essas... A dança do gelo também foi uma loucura aquilo, né? Bota a dança do gelo aí, tá rodando? Bota a dança no gelo daqui a pouquinho, porque é impressionante. Muita gente se machucou, muita gente... Eu falo nisso porque todo mundo vê bonito, bacana, mas eu faço questão de falar, assim, os desafios do ator, da pessoa que topa fazer uma brincadeira. Sim, brincadeira. Sim. Um desafio como esse. Quanto tempo? Quantos meses? 6 meses? 5 meses? Enfurnado lá? Quanto tempo? Eu acho que foi mais ou menos isso, uns 6 meses. Eu lembro, acompanhava com vídeo show, uma dedicação quase diária. Sim, era uma loucura. E a gente fazia ao vivo todo domingo, né? Mas eu acho que o Barron tem uma coisa, assim, interessante, porque eu sempre, quando comecei a fazer teatro, eu quase fui pro circo. Eu tive um convite do Pingo, assim, pra entrar. Pingo era um palhaço, assim, e que me chamou pra ir pro circo. Então, eu fazia acrobacia. Aí, claro que eu acabei indo pro teatro, comecei a minha carreira, mas eu sempre tive uma paixão pelo circo, né? Então, acho que esse espetáculo, ele junta tudo. Ele faz tudo. É o teatro musical, é o teatro. A gente tem cenas, várias camadas na comédia, tem cenas dramáticas. É o canto junto, é a coreografia, é a dança e tem as acrobacias. Eu ponto bananeira, faço tudo. Faltou só um cavalo, né? Porque você é apaixonado por cavalo. Sim, na corda bamba. E na corda bamba, imagina. Sabe o que eu queria saber? Você tá falando de musical e tal. Tem algum personagem de musical? Se o musical viesse pro Brasil, você ia querer fazer, tipo, sei lá, um Hamilton, que o Otá semana passada fez aqui, foi maravilhoso. Hamilton. A gente chamou de Hamilton. Tem algum que você tem vontade de fazer, se você pudesse escolher? Olha, então, você conhece o Once? Aquela, não. O Once. Tem um filme chamado Once, que é um filme lindo. Ah, que é meio... Um maravilhoso. É meio de magia. Maravilhoso aquele filme. É um romance de um casal, assim. Irlandês, né? É. Isso aí. E aí depois foi feito um musical na Broadway. Eu assisti esse musical, que também foi um grande sucesso. É lindo. Assiste com a Flávia. Once. A gente tá se separando. Toda semana ele fala isso. Então assiste com a Paulinha. Eu vou assistir com a Paulinha. A Paulinha é ótima. Assiste qualquer coisa. Então, eu acho que esse é um musical, assim, no primeiro momento que eu teria vontade de fazer. Mas a gente tem um projeto aí, já fui chamado, pra fazer a Casa das Sete Mulheres, o musical. Caraca. Fazer um Bento Gonçalves. Peraí, que você fez Casa das Sete Mulheres. Eu fiz a minissérie, né? A minissérie. Eu fazia o corte real.
Então aí agora, já me chamaram, já tem uns 2 anos também. O Lázaro, que me chamou, que é marido da Kiara, que faz a Cherry, que faz par romântico comigo, que legal. Faz a minha mulher. Kiara, que é uma das maiores cantoras de musicais do Brasil, viu? Uma loucura. Ela é uma loucura. Ela participou, não sei se de um desses quadros do Faustão, alguma coisa assim. A Kiara, ela arrasou. Sim, a Kiara é minha amiga desde quando ela tem 16 anos. É a primeira vez que a gente trabalha juntos, né? Então, a gente teve uma química, eu e a Kiara, e todo mundo, acho que assim, a gente tá num paraíso, assim, sabe? Todo dia a gente se olha em cenas e fala assim, gente, como é bom estar aqui. É. Então, a Kiara, a Júlia, que é uma cantora, assim, deslumbrante, a diva, que é uma trans que tá fazendo um espetáculo maravilhoso. Arrasa, ela é deslumbrante. Thiago Machado, quer dizer, todo o coro especial, todo mundo, assim, que tá fazendo espetáculo, tá fazendo com muita paixão, com muito amor. Por isso que a mágica tá acontecendo lá. E uma mágica aconteceu, gente, em Barnum. Um momento que eu sei que deve ter pegado você aqui. Ai, meu Deus, meu coração. Bota essa imagem e me fala o que aconteceu nesse coraçãozinho do papai Murilo aí, ó. Bota na tela, por favor, os filhotes do Murilo chegando. Olha lá, ó. Cara, a altura dele já, Deus. Né? Sim, o Lucas tá com 1,85m. Maravilhoso. E o Arthurzinho, o Arthurzinho vai fazer 9 anos agora, dia 1º de novembro. Você sabia que ele ia subir? Não, eu chamei pra subir. Ah, você chamou pra subir. Eu chamei o Arthurzinho subir e falou assim, pai, eu tô tremendo. E tem essa imagem que você colocou, eu andando na corda bamba, na verdade, quem filmou foi meu filho. Ai, que barato. Então, ele pegou o celular, tava filmando, e aí ele até publicou, botou assim, ídolo. Maravilhoso, né? Maravilhoso. E aí ele grita, isso aí, é ele que tá filmando isso aí, essa imagem. Aí ele é o primeiro a gritar, quando eu saio dali, ele grita, então é muito bonitinho, né? Eu fiquei muito emocionado da Fernanda estar lá com os meninos. Você tá emocionado de novo aqui, você só de ver, você fica emocionado. Não, muito emocionado, porque eu fiquei, na verdade, 35 dias sem vê-los fisicamente, né? Porque é um musical com tanta dificuldade que não tinha como eu não estar lá. Eu tinha que estar lá. Então, mesmo no final de semana... E detalhe, no domingo, que era minha folga, eu estava fazendo a narração do The Bridge, que é esse outro produto lindo que depois a gente vai falar. Então, assim, eu fiquei 35 dias sem ver meus filhos. Então, aí voltei para o Rio, encontrei aquela coisa louca, os meninos morrendo de saudade. E aí, quando eles foram assistir, eles viram, eles entenderam o porquê que eu fiquei tanto tempo ali, né? Que máximo, né? Foi lindo. Tão bonitinho. Eles assistiram 2 vezes. Maravilhosos. Um beijo para vocês, criançada. Fernandona segurando a bronca aqui deles sozinhos tá aqui. Segurando, né? Ainda. É. Tá segurando ainda. E entrando então na HBO, porque WarnerMedia, esse grupo midiático gigantesco, com milhares de canais, plataformas, etc e tal, tem uma das nossas queridas profissionais de mercado, dos maiores quilates do mercado, que é a Mônica Albuquerque, durante anos executiva da TV Globo, exatamente. Assumiu lá uma posição muito estratégica, um beijo para ela se ela estiver nos vendo de alguma maneira, e ela te convidou para fazer esse projeto chamado The Bridge, que é um reality show onde a galera vai construir uma ponte para chegar em um tal lugar e é feito com narração, é feito basicamente com narração, é isso, Murilo? Na verdade, não, é um pouco disso. Eu sou o apresentador sim, do programa. Sim. Só que não é. É um apresentador que também é um personagem, né? Ah, lá você, ó. Eu fiquei muito feliz, assim, sabe? Porque foi tudo muito louco e tudo muito seguido, assim, né? Eu acabei a novela, fazia par com a Flavinha, a Alessandra. Vamos falar sobre isso já. Vamos falar sobre isso, barbaridade. Depois que acabar o programa. E aí eu recebi um convite para fazer The Bridge. E foi uma coisa inesperada, porque é um tipo de reality show. Tinha passado na Inglaterra, tinha passado na Espanha e a primeira vez aqui no Brasil, né? Então, quando a Mônica me contou, eu estava chegando em Cancún. Eu estava chegando em Cancún, sou embaixador do Taekwondo no Brasil. Era o Campeonato Pan-Americano. E eu fui lá. Que legal. E estava chegando lá, a Mônica me ligou e me falou do projeto. Eu fiquei louco, assim. Aí, legal. Eu, lá do quarto, eu gravei. Fui gravando as coisas para mandar para ela, né? Para ela mostrar para o pessoal. Aquele teste, aquela audição, né? Aquela que é normal no mercado. A Verônica, que trabalha também junto com a Mônica. A gente foi fazendo juntos, assim. Foi muito legal. E aí, aí deu certo. E, na verdade, The Bridge, a ponte, no caso, é um reality que é totalmente cinematográfico. E eu sou, como se eu fosse o criador dos enigmas ali. Então, na verdade, são 14 pessoas que vão para o meio da Mata Atlântica, para o meio da floresta. Eles ficam morando junto dentro de uma cabana, dentro de uma casa de madeira, linda, de frente para uma lagoa gigantesca. Tá.
E aí, qual é o objetivo? Na verdade, eles têm que construir uma ponte de 300 metros até uma ilha. E nessa ilha tem um baú com a premiação, com dinheiro. Cada um constrói sua ponte, todos constroem a mesma ponte. Então, isso eles vão descobrindo ao longo do processo. Que legal. Na verdade, essa ponte é só uma metáfora para as dificuldades ou, ao contrário, a união que eles têm que fazer para chegar lá. Você ouviu? Se a gente fosse fazer uma ponte, eu, você e a gente não quer fazer, não quer atravessar esse lago. Quem disse? Tem mensagens você? Aí. Se tem uma premiação atrás, eu construo, ainda levo você. Chega lá, te taco na água, pego e venho correndo. Eu tenho toda uma estratégia. E você tá feliz nesse local do apresentador, de certa maneira? Cara, foi incrível, porque na verdade combina comigo. Combina comigo, porque não é, ali não é um apresentador só, oi, tudo bem, e aí? No auditório, né? Não é isso. É um storyteller. Ele é um, ele um contador é um personagem. De história. Pedreiro. Ele Pedreiro. É o, sabe Jogos Vorazes, que tem um cara que cria os enigmas? Sim. É esse cara, esse, ele é um personagem. Você então, faz aquela voz daquele jeito? Tem uma voz assim também. Olha só que maravilhoso. Ou você rói a sua perna. Tem um pouquinho, então, na verdade, tem esse enigma, esse personagem que vai se misturando sem eles saberem que sou eu. E aí tem a revelação de que, né? E na verdade, o programa tem uma certa profundidade. Porque você reuniu ali, numa cabana, passando um mês, pessoas diferentes. Totalmente diferentes, com personalidades diferentes, com vidas totalmente diferentes. E eles conviveram juntos. Então, já gravou tudo? Já gravei tudo. Tá, segunda-feira agora foi o último dia de narração. Primeiro foi a gravação na em floresta, loco, tá. No interior de São Paulo, numa floresta linda. Aí ficamos lá um mês. E aí, depois, foram oito dias de narração. Que então, legal. O programa é todo narrado e eu apareço no programa quase como um personagem também. Então, o programa ele tem uma coisa cinematográfica, assim, que é incrível. Você que vai legal. Ver, é o barulho do vento, é a floresta, são esses elementos da natureza que estão ali em contato. Então, você tem uma poesia da narração acontecendo e você tem ali o bicho pegando entre os participantes, que aí são sete pessoas conhecidas. A Vinitz participa. O Badawi, tem várias pessoas, a Polly. Daniela Vinitz? Sim, tá participando, que legal. São sete pessoas. Famosos. Conhecidas, famosas e sete pessoas de atividades. E tem treta, tem briga, tem suruba. Ah, pelo amor Rapaz, de Deus. Não, tem um pouco de tudo, mas o barato é que o programa, ele fala sobre união. É isso que eles vão descobrindo ao longo do tempo. É um programa que eles têm que se unir. A gente jamais poderia participar desse programa, que aliás. Isso, jamais. Nós somos super unidos, combinamos a cor da roupa hoje sem saber. E quando é a estreia? Olha, a gente, acho que vai ser em janeiro. Em janeiro. Em janeiro. Tá agora montando, tá nessa fase final de montagem. E a Endemol, né? A Endemol que produziu, criou o conteúdo, sensacional. Né? Sensacional. E contratado da HBO Max, assim. Então é uma equipe. Poxa, eu trabalhei com uma equipe assim de primeira, então tô muito feliz. E foi tudo junto, né? Junto com o ensaio da peça, acabando a gravação do The Bridge, indo pra peça e na minha folga na peça ainda fazendo a narração. Então, indo pro México, lutando taekwondo, volta, dá taekwondo nos caras na ponte. Foi uma loucura. Olha, muita gente mandou mensagem sabendo que você estaria aqui. 8 horas e 22 minutos, estamos ao vivo, botamos hashtag Otalab no on, a galera mandou pergunta, tem gente que gravou e eu vou trazer uma pessoa que quer saber sobre você na sua versão noveleira, ator de novela. Vambora. Bota no ar, por gentileza, a nossa primeira participante, que é a Edna, nome da minha vovó, saudosa vovó. Olá, Otaviano. Olá, Murilo Rosa. Tudo bem com vocês? A minha pergunta é para você, Murilo. Gostaria de saber qual foi a sua sensação em fazer parte do elenco do filme A Padroeira. Eu sou devota dela e tenho essa curiosidade para saber. Um forte abraço. Beijo. Obrigado, Edna. Beijão, meu amor. Ela perguntou do filme A Padroeira? Do filme. Eu fiz uma novela chamada Padroeira e fiz um filme chamado Aparecido Milagre. Isso aí. Então eu fiz os dois, na verdade, sobre a história da nossa... Eu achei que era novela e é o filme que está na pergunta. Então o filme Aparecido Milagre foi dirigido pela Tizuka Yamazaki, é um filme sensacional. E a novela Padroeira, que é aí o Diogo, né, esse personagem, aí foi dirigido, foi a última novela do Walter Avancini. O Avancini começou... Dos maiores diretores da história, sim. Então ele começou, ele faleceu no início... E depois o Thalma assumiu e contou essa história até o final. Foi um trabalho lindo, assim. Eu sou devoto, né, de Nossa Senhora Aparecida. Você é devoto? Eu também sou. Eu tenho tatuado aqui, ó. NSA. Caramba. Nossa Senhora Aparecida aqui. Minha mãe é, a minha família toda é. Então, eu quando fiz o Peão Dinho lá também, na Novela América, eu tinha o símbolo da Nossa Senhora Aparecida no chapéu. Então, Nossa Senhora está sempre comigo. Me acompanha muito, assim. Que bom. Foi uma novela linda, deslumbrante. Eu adorei fazer e só tenho lembranças boas. Que legal. Tem mais pergunta, a plateia tá botando um monte de pergunta. Vamos lá, Claudinha, olha as perguntas para ele.
Oi, Otaviano. Oi, Murilo. Meu nome é Cláudia. E eu sei, Murilo, que há muitos anos atrás você trancou a matrícula de uma faculdade de educação física para ingressar na carreira artística. E hoje o seu primogênito já foi vice-campeão de basquete. O fato de você ter trancado essa matrícula e não ter concluído te faz sentir mais realizado com as conquistas e vitórias do seu filho? Ah, que pergunta bacana. É, porque, por exemplo, ele é basqueteiro, né? Sim, sim. Tá jogando no Fluminense agora, tava jogando no Vasco, né? É, eu tranquei por uma paixão, né? Eu acabei trancando a Faculdade de Educação Física para fazer artes cênicas e a coisa aconteceu, né? Mas a minha paixão pelo esporte é gigantesca, assim. Uma das coisas que mais me emociona quando eu vejo um campeão ali ganhando um troféu, um cara ganhando uma medalha olímpica. Eu acho que eu tive muito presente na última Olimpíada, bem presente com a delegação, né? Sim, sim, sim. E eu, assim, eu tive um sonho, né? Eu, quando voltei do Mundial, em 1990, eu fui para dois Mundiais. Eu fui para o Mundial Universitário e depois eu fui para a Copa do Mundo em Madrid. E tem matéria minha no Globo Esporte, em Brasília, eu falando, eu com aquela voz de garoto ainda, falando que o meu sonho era participar das Olimpíadas de 92. Aquilo foi em 90, né? Só que em 91 eu comecei a fazer teatro. E em 92 eu me mudei para o Rio para começar a fazer teatro, né? Para trabalhar. Então, de uma certa forma, aquele sonho... eu comecei um outro sonho, mas aquele sonho foi interrompido, né? Então, tudo que eu vejo de esporte me emociona muito. Então, quando meu filho foi vice-campeão, ano retrasado, vice-campeão carioca pelo Vasco, nossa, foi uma... Maravilhoso, foi uma, né, delícia. É. Aí ele foi para o Fluminense... com o Ricardinho lá, foi convidado pelo Ricardinho, começou a treinar, começou a competição, mas aí ele pegou Covid, junto com a minha mulher e o meu pequeno, os três ficaram... Você assustou nesse momento? Muito, eu não peguei, né? Eu tava em São Paulo, fazendo a peça, e aí recebi essa informação... Lembra eu... quando foi, mais ou menos? Acho que tem uns 2 meses. Uns 2? Ah, foi bem recente, né? Porque sim, foi recente. A curva agora tá mais tranquila de administrar psicologicamente, porque antigamente... Sim, mas foi um susto. Antigamente, há um ano atrás... Não tô desmerecendo, absolutamente. Mas acho que há um ano atrás, por exemplo, era quase... Ferrou. Sim. Apavorante. Era apavorante. Era apavorante, né? Não, e a gente se cuidou muito, né? A gente tava muito, assim, ligado com tudo. E aí eu vou para São Paulo fazer um trabalho... No momento que também, né, a curva em São Paulo já estava abaixando muito. Sim. Em São Paulo as pessoas se vacinaram, todo mundo está vacinado, praticamente. E aí, quando eu recebo o telefonema da Fernanda me falando que o Lucas estava com Covid. Cara, foi um sentimento estranhíssimo. É, total. Uma coisa assim, mesmo sabendo que... A curva é mais amena, né? Certo, mas assim, foi esquisitíssimo. Eu falei, parecia um pesadelo, assim. Aí depois... Você em São Paulo fragilizado, né? Exatamente. Psicologicamente, fisicamente. E era um final de semana que eu ia voltar, então não pude voltar. E aí a Fernanda depois fez o exame, estava também. E o Arthur, pequenininho, fez, também estava também. Eu falei assim, não é possível. E os três ficaram com febre, assim, leve, nada de muito forte. Mas um sentimento esquisitíssimo. Eu tive um tio que morreu em Goiânia. O pai da Fernanda, o Fernando Luiz, cantor maravilhoso, que mora em Natal, assim, passou... Bem delicadamente. Passou um aperto, assim, ficou 42 dias no hospital, quase morreu. Então, uma loucura, um sentimento estranho, muito estranho. Não tenho dúvida disso. Bom, estamos ao vivo, 8h27, tem vídeo que nem eu sei direito sobre o que é, mas bota a música de suspense que eu já vou desconfiar aqui. Tem uma pessoa conhecida que quer mandar um recado para Murilo Rosa. Senhoras e senhores, prepara o coração, bicho, mais do que nunca. Devia ter feito a barba, então. Arquivo confidencial, bicho. Olha, vai ser revelação. Oi. Bota no ar aí, Pikachu. Murilo! Ei, que prazer, Flavita, ter você aí, hein? Ó, tá lá. Foi difícil conseguir, hein, falar com Deixa ela, Deixa eu falar. Quem fez Salve Jorge, né? E aí não tinha tanta intimidade. Depois veio a segunda novela, Salve-se Quem Puder, se estendeu, prolongou, veio pandemia. Pergunta é, você acha que o Otaviano continua acreditando nessa história de beijo técnico, depois de beijo com acrílico, ou você acha que a gente joga limpo? Alô? Vamos jogar limpo. Diretor? Alô, diretor? Cadê? Sumiu, Otaviano. Foi embora. Ficou tímido, não fica assim, não. Otaviano. Não fica assim, não.
Olha, vou revelar aqui uma coisa. Ele é sensível, gente. Ele é sensível. Ele Murilo, não vai. Olha, vamos ver se ele vai lembrar disso. Quem é que liberou o vídeo pra ele? Em Salve Jorge. O quê? Eu fazendo um capitão. Mas era um personagem meio maldito, assim. Um cara meio do mal. Aí fiz uma cena. Volta aqui, tá vendo? Que você vai ouvir essa aqui. Tá, quem autorizou? Eu vou revelar esse segredo aqui. Entendeu? Tá, claro, fala aí. Eu fui fazer uma cena com a Flávia. O personagem dela gostava do mocinho, mas o meu gostava Rodrigo dela. Lombardi! Rodrigo Lombardi. E aí fizemos uma cena em que Flávia estava... Você lembra? Flávia Alessandra, sua mulher, fez uma cena comigo. Estava de roupa. De lingerie. De lingerie, maravilhosa, de lingerie. Deliciosa, incrível. E fizemos uma cena incrível. Foi maravilhosa a cena. Foi maravilhosa. Mas, maravilhosa a cena a solta. A cena. Calma. Aí, encontro com ele, ele vira pra mim, cara, a cena foi... Foi incrível, assim. Você perdeu um amigo, mas assim, a cena foi... Maravilhosa. Eu lembro. A cena foi incrível. Eu lembro. Amigo, cara, eu lembro. E Flávia falou que ele muitas vezes não usava um beijo técnico. Era língua mesmo pra mentira, ficar uma coisa não mais tem dela. Língua, mentira, não. Mentira. Olha, tem uma coisa que eu falo. Por sorte da humanidade, do destino universal, da teledramaturgia, nesses 15 anos de casamento da Flavinha, eu ganhei ou já tinha grandes amigos que faziam par com ela. E a arquibancada da admiração, Antônio Fagundes, bota Matheus Solano, Malvino Salvador, você, homens gostosos, bonitos, sexys, mas todos... Ou durante o processo, ou antes do processo, eram queridos amigos. E eu ficava babando as cenas suas lindas, com Rodrigo, etc e tal. Eu saía da sala, não assistia, mas eu achava tudo muito maravilhoso. Você sabe, mas você sabe o que é? Você assiste tranquilamente? Assisto tranquilamente. Porque a Fernanda, cara, a Fernanda adora assistir. Eu também, eu também nenhum. Mas eu acho que tem uma coisa legal, Fernanda assim... mandou uma mensagem outro dia, mas eu deixa pra lá. Enfim. Otaviano até se inspira nas cenas. Falou, poxa vida, vou propor isso quando a Flávia chegar. Vou propor, eu viro amoroso. Ei, quem que é esse? Barbaridade! Não precisa pegadinha no cabelo, filho! Benedicto All está num complô com Lúcifer. Isso. Olha, aproxime a câmera e mostra o que está acontecendo ali. A tela, olha. Gente, a vamos analisar. Como que é piores, o que é o pior script do Mion? Ele faz isso? Como que é? Não é loucura, Luciano? Não sei o que lá. Olha aqui. Besta tá entrando. Ele tá chupando o besta dela. Olha a mãozinha no cabelo, puxando o cabelo lá. Flávia tá arrepiadinha aqui. A veia saltada dela, tá ali, mão no rosto. Eita, puxou a mão no cabelo. Aí, a única coisa técnica que tem aí é a iluminação, mais nada. Gente. Fica triste não, acho que ali tem... Não, tá tudo bem. Muito obrigado, equipe. Dela. Olha, vocês são de maravilhosos, cara. Muito obrigado pela cordialidade e amizade. Ai, meu Deus. Olha aí, olha. Não, peraí, bota aqui. Olha que coisa linda. Só foi um. Enche a tela, quero que enche a tela pra só mostrar. Só teve esse, hein, por causa da pandemia, só foi um beijo. Mas também, mas também conta pro pessoal. Isso é... outro, né? Cala a boca, Iai, você não tem que falar essas coisas. Não, brincadeira. Pô, a gente tá tão dá legal, pra ver maior que clima foi legal. Bota, deu pra ver que foi técnico. Nada a ver. Vocês tiveram um desafio e tanto. Agora falando. Não, esse foi o momento em que a gente tava todo mundo testado, a gente testava, ficava 3 dias. No aí, hotel, ia pro hotel. Aí, no dia da cena, testava de novo e fazia a cena. Aí beijava à vontade. Aí podia beijar. Cala pode boca, beijar. Jonas, mas que saco e que tá hoje aqui. Todo. Mas barbaridade. Cai dentro, depois, meu filho. Depois, a gente foi fazer a cena do final da novela, em que a gente tinha também um grande beijo, e aí já mudou, o protocolo mudou. Não podia mais ter o beijo, porque acho que agravou tudo. E aí a gente fez um beijo no acrílico. Então era ridículo. A gente ficava... fingindo que tava beijando. Gente, assim. Não, mas isso era a cena, né? Porque o ensaio foi valendo, né? Só na cena. Bom, Jonas, né? Dá um tempo, foi cara. Breakman pode acabar semana ensaio. Que vem, cara. Ok. Vocês passaram por um processo muito difícil. Muito. Era acrílico, era bola de tênis. Beijavam bola de tênis, gente, por causa de uma técnica lá, por causa da câmera, né? Sim. Tinha uma bola de tênis. É, as pessoas estavam tentando descobrir soluções, né? Então, eu acho que assim, deu tudo certo. A novela foi um sucesso, né? Isso que eu ia falar. Eu acho que faz tempo que a gente não via uma novela pipocando tanto na boca do povo, nem as grandes novelas pipocam. Foi incrível. Era uma novela da Sete que estava, né, batendo ali, no bom sentido, batendo o Jornal Nacional, batendo a novela das oito, né? Então, foi um sucesso. Mas a gente teve ali momentos... Pô, a gente estava numa pandemia, voltando ali, 5 meses parado, e tensão, voltando. Tensão, estresse. Então, eu acho assim, todo mundo que participou se envolveu muito ali no trabalho... E todo mundo tá de parabéns, né? Porque foi demais. O Fred Marink. Sabe, o Daniel Ortiz, que teve que reescrever várias cenas, assim. Então, foi um trabalho que merece um carinho aí. Merece aumento da Rede Globo para todo mundo que participou. Atores que beijam minha esposa. Para todo mundo, é isso aí.
Brincadeiras à parte, vamos para um momento derradeiro, o momento mais temido da internet brasileira. Senhoras e senhores, está no ar a partir desse momento algumas das manchetes publicadas pelo UOL nos últimos dias e você dá o seu parecer sobre elas. Senhoras e senhores, está no ar o Game Notícias do UOL. Mentira, acabei de inventar isso. Eu tô procurando isso aqui no roteiro, não encontro esse troço aqui, cara. Na verdade, você vai ter um negocinho. Eu vou colocar uma manchete que apareceu na home do UOL, que é a maior home de universo de possibilidades do planeta. Repercute como nunca, muita gente vê, clica, aceita. E eu quero a sua opinião. Coloca no ar a primeira, nosso Game Notícias do UOL. Bota lá. Olha só. Já fui só um abdômen, diz Franklin David, sobre pressão estética. Você, por ser um cara muito bonito que beija bem, já passou por pressão dessa questão de ser o galã, se manter galã, tá sempre sarado, tá sempre... Você já se sentiu mal por isso? Já teve esse lugar estranho? Não, não. Eu acho que quando você... Por exemplo, eu agora tô fazendo um personagem... Eu tô sem malhar, mas eu tô, na verdade, me exercitando com o próprio espetáculo, né? Eu acho assim, quando você faz um personagem que é extremamente romântico e que você tem essa função na trama, né? Par romântico, você tem que seduzir o espectador tem que embarcar nisso. Você tem que estar um pouquinho preocupado com a tua aparência. Não dá para você também chutar o pau da barraca, né? Então, eu sempre gostei de fazer ginástica, tudo. Mas eu nunca tive uma coisa, assim, também de me sentir mal e depender disso, né? Porque, na verdade, o que movimenta a cena é o teu jeito, né? É o teu olhar, é o que você está falando, é o texto, né? É o beijo. Não é a tua estética, né? Eu já vi pessoas lindas fazendo trabalho e não alcançando, né, o público, né? E pessoas com talento e com carisma, que nem são tão bonitas, mas que alcança, né, aquele momento. Claro. Próxima manchete do UOL. Bota no ar aí. Humorista se desculpa por piada com Praia Grande. Achei que era engraçado. Ó, hoje em dia, pra ter uma cancelada na internet, é um tweet errado ou a participação no meu programa. É. Qualquer coisa hoje. Qualquer hoje, cancelado em um segundo. Você já passou por alguma situação que você quase ou foi totalmente, entre aspas, cancelado, não, criticado por alguma opinião? Você entra nesse lugar de opiniões? Entro. Eu, por exemplo, agora, eu mandei uma mensagem, esse assunto aí que está acontecendo do Maurício, do jogador, né? Sim, com a opinião homofóbica dele, tá? Eu mandei uma mensagem numa boa, assim. Mandei uma mensagem para ele. Eu achei que era importante. E não me arrependo de ter mandado, né? Eu acho que, às vezes, tem momentos que você precisa falar, né? Não dá para você... Você não pode transformar a sua vida nisso, né? Mas acho que tem momentos que não tem jeito. Meu pai me pede, fala, meu filho, pelo amor de Deus, não fica, sabe, falando muito de política. Mas não tem como, né? Hoje em dia, não tem como. Então, assim, de vez em quando você tem que estar lá mostrando o que você pensa ali, falando alguma coisinha. E acho que você sente quando é o momento de falar alguma coisa, né? E você rebate os haters? Ou os idiotas que defendem opiniões contrárias? Não. Acho que você tem que manter uma certa elegância e uma coisa respeitosa, né? Você pode defender a sua opinião de uma forma educada. Eu acho que o caminho é esse. Ficar batendo boca com as pessoas não leva a nada, né? Tá bom. Bota no ar a próxima manchete, nosso Game Notícias do UOL 837. Vai lá. Juliette diz ter usado o dinheiro do BBB para comprar casas para pai e irmãos. Vem cá. O que você fez com o seu primeiro dinheiro? Qual foi o seu primeiro dinheiro? Cachê? E o que você fez? Você lembra? Rapaz, quando eu comecei a ganhar dinheiro, assim... 93, 93. Comecei a ganhar dinheiro, meu primeiro salário, eu lembro até hoje. A primeira novela que eu fiz, 74,5, uma onda no ar, na manchete. Era mil reais, meu primeiro contrato, assim. Adorei, assim, tava nas nuvens. Mas quando eu comecei a ganhar dinheiro mesmo, eu comprei um carro pro meu pai, um carro pra minha mãe, e depois um carro pra minha irmã. Não que eles precisassem, mas era, sei lá, era uma forma de retribuir. Eu lembro que isso foi uma coisa emocionante, assim. Agora, você estava vendo ali na Juliette, cara, eu assisti BBB e assisti essa edição. Ah, isso eu quero falar, porque você virou o maior ator comentador... Mas eu adorei. Um amigo meu estava... a Kiara estava me perguntando esses dias. Falou assim, aquilo era... Você foi contratado? A Globo queria que você fizesse aquilo? Eu falei, não, era pandemia. E eu estava em casa e a gente estava assistindo. Você participaria de um BBB? De um reality show? Música de suspense? Murilo Rosa vai para o BBB? Não, participando ali, não. Não participava.
Mas agora eu tô apresentando um reality show, né, de uma certa forma. Sim, sim. Mas eu gostei de ver, eu gostei. Essas últimas duas edições que teve uma mistura, né, com pessoas conhecidas, eu achei que deu certo, funcionou. E ali misturou aquele lugar da opinião, você sofreu com o fandom de algum momento, de algum dos participantes, por ter emitido uma opinião, porque... Total. Esses... Qual? Quem? Caramba, por exemplo? Teve total. Teve o negócio do Arthur. O Arthur. Rapaz, uma coisa louca, assim. E que teve um momento em que o Arthur estava namorando a menina, né? A Carlinha, né? Sim, sim, Carla então, Dias. Então teve um momento lá que ele foi um pouco numa situação lá, foi grosseiro com ela. Aí eu postei, e eu sempre postava elogiando as pessoas, ou comentando, sim, observando. E aí fiz uma postagem falando assim, pô, que tinha achado que foi, rapaz, eu recebi mensagem da cidade do cara inteira. Assim, foi uma coisa, eu recebi mensagem do pai dele. Gente! Do pai dele, foi, o negócio foi pesado. Com o pai dele, cara? O pai dele mandando mensagem pra mim, assim, e aí eu... Ele sabe que você luta taekwondo? Não, eu na verdade, quando aconteceu isso, assim, eu me coloquei no lugar do pai, né? Você se arrependeu? Aí eu tirei a mensagem. Eu botei uma mensagem que não foi nada demais, e o pai... me mandou uma mensagem, até de uma forma bastante agressiva. Mas eu me coloquei no lugar dele, de um filho, né, uhum, que tá fazendo um programa, e que, de repente, aquilo é muito importante pro filho. E aí eu retirei a mensagem. Eu retirei a mensagem e as mensagens não pararam, inclusive... É porque printaram, virou... Sim, não, e não, inclusive do próprio pai. Continuou. Ah, do pai, tá. Aí eu botei de novo. Amém. Aí eu botei de novo. Aí eu botei de uma forma educada, elegante, tá lá até hoje. E botei de novo. E pronto, deixei a minha... E não resolveu, se não ligou, não teve? Não, aí foi. Nunca mais falou com o pai dele. Acabou. E aí, mas assim, a internet é uma doideira, né? Total. É uma loucura, né? Portão de Lúcifer. Uma loucura. Abriu, você nunca mais consegue sair. Mas assim, no fundo, é assim, eu torço por todas aquelas pessoas que estão ali. Todo mundo estava participando, né, de uma certa forma, precisava estar ali e era importante. Então assim, como eu torci a Juliette... Desde o início, eu torcia... O meu preferido ali era o Lucas, no início, né? Aí teve aquele problema, ele saiu. E a Juliette, desde então, era a pessoa que eu queria que ganhasse. Eu achava ela verdadeira, original ali. E então, eu torci muito e gostei de ver aquilo, sei lá. Gostei. Muito legal. Ó, vamos chamar os Osmar Portilho, 8 horas e 41 minutos. Posso chamar os Osmarzinho? Nosso jornalismo, barra entretenimento, Splash Wall vai entrar aqui na tela com a gente. Osmar Portilho, uma salva de palmas para Osmar Portilho! Coisa linda! Osmar Portilho, tá contigo, Murilo Rosa. E aí? O Jonas tá mais apaixonado por mim agora, depois que ele me conheceu pessoalmente. Salve, Murilo, muito legal ter... Sem dúvida. Tudo bem? Mas eu queria... Daqui a pouquinho a gente vai trazer algumas informações sobre o caso do Alec Baldwin, essa tragédia que aconteceu nos Estados Unidos. E eu queria trazer um pouco a perspectiva do Murilo também, que tem muita experiência em trabalhar com TV, com filme, com cinema. E já teve também trabalhos onde ele usou armas cenográficas. Muitas vezes. Queria saber dele, desse tipo de experiência, quais os cuidados que existiam ali e se existia uma preocupação entre os atores, entre produção. Olha, eu vou te falar, é muito perigoso, porque você na verdade, enquanto artista ali, você precisa conferir todo o material que está acontecendo. Você não pode deixar isso tudo na mão do responsável. Deveria, né? Mas você não pode. Eu lembro que eu tinha feito Chica da Silva na Manchete, que tinha muitas cenas também perigosíssimas, mas Mandacaru fazia um tenente, né? Tenente Aquiles. E que era a gente tinha troca de tiro o tempo inteiro. E eu normalmente era o cara que estava na frente. E os tiros vinham de trás também, do meu pelotão. Então quando eu falava fogo, era tiro atrás de mim. Então, assim, De festim. Só que o festim te machuca. Sim. Um tiro de festim perto da orelha pode estourar teu tímpano. Então assim, é tudo muito perigoso. Cena com cavalo é um perigo, cena com arma é um perigo, então sim... Com carros, né, ação, dublês... Sim, é tudo muito perigoso, então, mas falando de arma, é muito comum também, às vezes, as pessoas que estão conduzindo isso, as pessoas atiram de verdade. Já eu lembro, porque essa situação, eu ouvi que tinha gente atirando de verdade, treinando... Era um tiroteio, né? E eu lembro de estar fazendo o Tenente Aquiles, eu lembro também que tinha momentos que a gente estava atirando de verdade... No alvo específico, né? Então,
é tudo muito perigoso e pode acontecer, como já aconteceu várias vezes, né, em produções que são gigantes. Então, a minha sugestão é que você, o ator que está fazendo e que vai fazer, ele mesmo verifique o seu material. Que abra, olhe. Quando você tem uma tática que você não precisa necessariamente apontar, mesmo com o fechinho, você não aponta para a pessoa. Você aponta aqui, ó. A câmera aqui atrás, não percebe. Não percebe. Entendeu? Você não precisa apontar aqui para você. Né? Assim, eu posso apontar um pouco assim. Entende? Então, acho que tem... É claro que essa situação ali foi tão trágica, né? É tão difícil que... Qual foi? Você já teve algum susto? Porque você fez filme, você fez a série de... como chama? Rio Heroes, que era muito ação. Vou pegar o gancho aqui, tá, Osmar? Sua pergunta foi ótima. Você teve cenas de ação que você colocou seu taekwondo pra fora, tinha porradaria. Você fez Salve Jorge. Eu lembro de você e Flavinha, junto com toda Rodrigo Lombardi, Fernandinha Paz Leme, a galera que era do Exército, que foi lá pra atirar com armas de verdade. Você lembra de algum episódio que foi... dolorido, entre aspas, para você realmente, que machucou? Já. Não, eu já fiz muita loucura, eu continuo fazendo, porque agora eu tô numa corda bamba no teatro, continuo fazendo loucura, né? Mas eu já pulei do segundo andar em Mandacaru, em cima do cavalo, num plano de sequência, e saí atirando. Maluquice. Você tá bem? Eu tô bem. Ainda? Você tá com a voz mais fina até hoje. Maluquice, não, agora eu tô tentando poupar essa voz, porque amanhã tem espetáculo, entendeu? Não, mas assim, eu já passei situações, por exemplo, fazendo o filme Aparecida Milagre, eu fazia o pai do Jonathan Faro. Isso. E aí era uma cena de briga da gente, e que tinha o Steadicam, e aí o braço do Steadicam estava um pouco mais aberto, e aí era uma situação, e aí teve uma hora que ele voltava, é como se fosse uma discussão, uma briga, e quando ele voltou, saiu... Bateu a testa no abriu. Aço e abriu, aí foi pro hospital. Então, eu já tive isso aqui, ó. Já aconteceu. Eu tenho aqui, tá vendo essas duas cicatrizes aqui, ó? Tem uma aqui, não sei se tá visível, uma aqui e uma aqui. Não, numa briga, cena com Nicola Siri, ator maravilhoso, a gente numa novela na Record, Amor Intrigas. Ele te mordeu? Não, a gente tava numa briga violenta na sala. Isso aí não foi o coco, cara? Isso aí foi aquele negócio do coco, cara, o bandido do coco. A gente tava na sala e todo mundo, ok, vai ter briga, é porradaria, vai ter pra cima do sofá. E eu também tenho essa característica junto com o Nicola, de vamos pra briga, vamos, mas sem porrada, mas com uma coisa técnica com o dublê ali, o chefe, o líder dos dublês. Em um certo momento, todo mundo faz aquele cheque, ó, troca isso aqui por uma coisa de... aquela de açúcar, lembra dos trapalhões que você batia? Troca isso aqui, não pode ter nada de vidro, não pode ter nada de cerâmica, etc e tal. Tudo foi checado, tudo foi transformado para coisas que podem ser destruídas, mas que não machucam. Só que durante a confusão, durante a correria da novela, aquela batalha de tentar fazer 30 cenas por dia, um profissional nosso, infelizmente, passou, acontece, esqueceu um vasinho pequenininho de cerâmica no meio de tudo isso. No meio da confusão, eu caio por cima de uma mesa, que eu deveria simplesmente quebrar tudo e não sentir nada. De repente, a hora que eu bato com esse braço assim e levanto, Nicola começa a olhar para mim. A hora que ele olha para mim, olha pro meu braço, isso aqui, cara, virou um jorro de sangue, parecia um filme de terror. Deu vivência, porque assim, eu caio para trás e meio que tomo um tiro também. Eu tinha tomado um tiro, então tinha uma coisa de explodir aqui também, uma coisa de efeitos especiais. E a hora que eu vi, o sangue estava saindo de verdade do meu braço. Cara, ficou uma cena de terror, funcionou pra cima, a gente não cortou aquela coisa do ator, né, que tava já envolvido na coisa toda, mas eu saí de lá com essa memória aqui de um pequeno detalhe que poderia virar uma... Tem que tomar muito cuidado. É cena de briga, assim, eu sou muito visceral nas coisas. Eu entendo você. Porém, a gente faz dentro de uma técnica. É total. Porque senão ferrou, você tem que fingir, né? A brincadeira é essa, então... Às vezes você vê outra pessoa muito sem o controle. Aquilo pode acontecer. Teve. O Johnny Kine tomou um. É mesmo? Um negócio. Eu lembro disso aí. Um ferro no dente, quebrou o dente. Exatamente. Então, assim, poxa. Então tem que tomar muito cuidado. O espetáculo que eu faço agora, o Barno, né? Se eu caio lá de cima e quebro o pé, eu acabo com o espetáculo. Entendeu? Então, assim. Você tem que saber qual é o risco e preparar todas as situações para que isso não aconteça, né? Então, se eu caio, eu já vou direto na corda. Eu seguro na corda. Eu não vou cair como eu... Entendeu? Então, você tem a técnica. Você tem que saber toda a coisa. É, né? Lógico. Osmar, fechar para você ou quer completar?
Não, é isso aí. É aquela coisa, né, que sirva de exemplo e aprendizado agora para, como o Murilo bem disse aí, para todo mundo checar duas vezes, redundância, para que não, a gente não viva tragédias como essa de novo. Valeu, Otto. Valeu, daqui a pouquinho você volta então para falar, completar esse assunto do Alec Baldwin. Bom, Murilão, é tanta coisa na sua vida, é HBO, é reality show, é Barnum, é... O que mais tá vindo aí? Você tem alguma coisa que você pode contar? Spoiler, dá pra gente no UOL, gente? Conta aí. Cara, tem muita coisa assim, né? É, eu acho que a HBO, HBO Max, agora vem com uma... Porque é uma plataforma que tá chegando agora, né? Chegou no final, dia 29 de junho. Ela tá novinha. Então, assim, tem muita coisa pra acontecer. Então, o primeiro produto nessa plataforma vai ser o The Bridge, que deve estrear em janeiro, que é sensacional. Produto produzido no Brasil. Produzido no Brasil. A produção é da Endemol, a criação do conteúdo é da Endemol. Sim, sim. E a HBO, a plataforma onde vai ser veiculada, é na HBO Max, assim. É um produto lindo. Então, assim, e lá, a gente tem muita coisa pra acontecer. Então, tem muita série que a gente vai fazer. Legal. Ah, vai vir novela aí, entendeu? Em breve. Vai vir novela de novo, graças a Deus. Vai vir novela. Filmes maravilhosos. Então, assim, eu acho que a gente está num momento, assim, muito especial. E eu estou muito feliz, assim, de estar participando desse momento, sabe? Então, eu tenho 4 filmes para fazer nesse futuro próximo. Mas, assim, eu vou organizar direitinho aí, junto com a HBO, para saber exatamente quais são os passos, entendeu? Pra gente fazer esses produtos aí e colocar muita qualidade nisso, que é isso que a gente quer fazer. Murilo é produtor, gente, há muito tempo. Ele vai atrás dos seus sonhos e realiza os sonhos. Obrigado, não é de agora. Um beijão pra sua família, pro seu paizão. Tá que bom. Ele não tome mais susto, pelo amor de Deus. Tá bom. Beijo pra Fê, pra criançada. Obrigado. Beijão na sua família também, na Flavinha, todo mundo. Beijão, como que você parabéns quer o beijão? Aqui pro... Você falou beijão? É, beijão, mas não. Quero ver o beijão. Cadê o beijão? Quero ver se é técnico mesmo. Você tá de parabéns, tá? Obrigado. Você tá incrível. Você aqui, também. Cara. Você tá gostoso, tá legal. Tá... Me liga. Obrigado pela homenagem aí. Tá bom. Eu que agradeço. Pega a bolinha você de ping-pong lá. Um dos seres humaninhos que a gente mais ama nessa nossa panaceia de malucos aí, viu? Um beijão. Vai com Deus. Parabéns. Pode voltar sempre. Valeu. Me estúdio, se estúdio sempre, tá? É isso aí. Vai com Deus, Murilo Rosa! Vai, peraí. Vamos falar direitinho. Aqui na TV Globo que você tem que pagar o comercial. Você pode falar direitinho. Barnum, o Rei Barnum, do Show. O Rei do Show, no Teatro Opus, em São Paulo. Sexta-feira, 8h30 da noite. Sábado, 2 sessões. Às 5 e às 8h30. Exatamente. E no domingo, às 4 e às 7h30. Lotando, corre lá pra assistir a gente, tá bom? Isso. Beijo. Tchau. Vai tchau, com Deus. Tchau. Murilo Rosa, uma salva de palmas! O programa continua. O programa continua. O programa continua, é bom demais. Recebemos colegas de todos os cantos, de todas as prateleiras do audiovisual, do conteúdo digital, do on, do off. O que é que te mais surpreendeu, além da beleza e das coxas grossas de Murilo Rosa? Eu não sabia do taekwondo. Você não sabia do taekwondo? Não, ele adorei. É fera. Eu adorei. Ele tem uma abertura de perna melhor que a minha. Duvido. Ninguém abre uma perna tão bem quanto você, licença. Otaviano Costa. E é verdade, ele beija muito bem. que é isso? Adorei, Murilo, um beijo pra você, um beijo pra galera toda, valeu, Murilo tá ali ainda, Murilo, um não, beijo tô mandando pra você, aqui pra todos os lados. Bom, Murilo. Falamos do assunto do Alec Baldwin, que pra mim foi muito estranho, adoro a figura do Alec Baldwin, um cara que vem construindo também o seu caminho com o Saturday Night Live, com humor, imitando Donald Trump durante bom tempo, crítico desses brutos aí como Donald Trump, e aí agora acontece isso com ele envolvendo aquilo que ele mais criticava, a questão das armas, numa situação que em Hollywood o mundo inteiro está de olho. Afinal de contas, tivemos uma pessoa que morreu, a diretora de fotografia e o diretor Joel, né? Osmar, atualiza pra gente essa notícia, como é que estão as coisas? Pois é, Otaviano, a gente tem acompanhado em Splash na última semana todo o desenrolar dessa tragédia, não tem outra palavra para definir o que aconteceu. É. No set de filmagem de Rust, quando o Alec Baldwin atirou uma arma, que deveria ser uma arma cenográfica, com uma bala de festim, né? Uma bala que seria só para fazer a explosão ali, e acabou matando a Alina Hutchins, que era diretora de fotografia, e feriu no ombro o Joel Souza, que é diretor do filme. Ele já foi liberado do hospital e tá tudo bem. E agora tá rolando essa investigação no Novo México. O delegado local, Adam Mendonça, deu uma coletiva de imprensa junto com o pessoal da promotoria e até o momento eles não descartaram nenhuma possibilidade, né? A investigação, nesse momento, no começo, tem que ser abrangente mesmo para ver todos os caminhos do que poderia ter acontecido lá.
Porém, ele já deu um indício agora, tanto a parte da promotoria quanto o xerife do condado, de que eles vão investigar mais a fundo ali o depoimento que foi dado pela armeira. A armeira é a pessoa que fica ali nos bastidores, digamos que é uma produtora especializada, que tem o conhecimento de armas, que faz ali tudo que a gente tinha conversado com o Murilo agora na entrevista, né? Faz aquela checagem, ela que sabe que tipo de munição que deve ter nas armas, munição que nem deveria estar naquele set, né? Para fazer toda essa checagem. E o que o delegado disse é que nos depoimentos ela teve algumas contradições ali de momentos e de apurações de ter deixado a arma guardada, de não ter deixado, de ter ido almoçar, de ter deixado a parte ali onde ficam guardados esses equipamentos de forma sem ter uma assistência correta. Então, ao que tudo indica, essa parte desse cenário ali acaba recaindo sobre ela agora a investigação. E a gente continua acompanhando, né, Ota? Porque realmente é uma tragédia muito triste. A gente gosta tanto de entretenimento, de cinema, não queria ter uma notícia atrelada a isso. É, com certeza, pois é. De uma figura que eu acho muito carismática e talentosa, presente em tantos filmes que a gente já torceu, já chorou, já se emocionou, já ficou com raiva dele como vilão. Um ator de primeira qualidade de Hollywood que a gente... Hollywood gosta muito dele, Pois é. E a gente tava até vendo que o assistente de direção que entregou a arma para ele também já tinha algum problema numa outra produção. Enfim, tem uma história inteira para ser ainda bem contada, revelada, decifrada, né, Osmar? Tem alguns relatos das pessoas falando sobre algum tipo de precariedade ali na produção, né? De falta de estrutura mesmo. E o pessoal de Hollywood é muito firme sobre isso. Os sindicatos ficam muito em cima. Muito, os funcionários. Tudo isso vai ser investigado agora, né? A gente deu outras matérias também falando sobre como o Alec Baldwin recebeu esse caso todo. Alguns amigos próximos disseram ao site Radar Online que ele estava muito abalado. E ele é um cara ativista, como você disse, ele é muito preocupado com justiça social. Disse que talvez ele nunca mais nem atuasse, porque para ele, nesse momento, fazer filme é uma coisa insignificante, né? E a produção de Rush, obviamente, tá parada, sem previsão nenhuma de voltar. E ele comprou uma briga mais do que certa, né? O lado certo da história, como a gente brinca, né? E fala de verdade, aliás. É, ele foi um crítico ferrenho do Donald Trump, ferrenho dos republicanos, etc e tal. E o idiota, o babaca do filho do Donald Trump, pegou essa notícia logo um dia depois da situação com ele, fez uma nota tão maldosa, uma coisa... Ai, para quem criticava as armas, usa a própria para matar alguém de um jeito tão vil, tão sórdido, tão maldoso, que dá uma raiva. Otaviano, eu queria saber o seguinte, se o Osmar sabe de alguma coisa, existe alguma teoria conspiratória em torno disso aí? Já está sendo aventado alguma coisa nesse sentido? A internet começam rapidamente as teorias, né? Mas nesse momento em que tudo é tão preliminar agora, cabe ali ao pessoal do condado do Novo México de investigar mesmo, porque é tudo muito, muito sensível, né? Então eles estão pegando as imagens que foram gravadas, circuito interno, segurança, e ali eles vão começar a montar esse quebra-cabeça mesmo. Maravilha, Osmar. Vamos acompanhando então o Splash Wall, sempre de olho no que é do radar do entretenimento, não importa qual é o tom da notícia, se é notícia, é fato, é Splash. Aliás, Osmar Lab. Osmar Lab. Existe um movimento de Osmar Lab Forever. Eu acho que Osmar Lab vai ser agora eternamente o nosso primeiro... O movimento é só o Jonas. O quê? O Jonas é o único que tá nesse movimento, pois é, mas gente. É só o que basta mesmo. Mas você... Porque uma borboleta faz criar um furacão. O próprio ditado já diz, uma andorinha só não faz verão, não vai ser você que vai fazer o Osmar Lab acontecer. Ela pode conversar depois, porque ficou estranha essa afirmação, mas enfim, o clima tá ótimo. Osmarzinho, obrigado mais uma vez pela... Que... não confio. E ninguém nessa dúvida. Deu uma polarizada aí. Eu não queria ter causado... Não, mas Osmar Lab na versão aqui, São Paulo. Pois é. Ô, meu amor, muito obrigado, Osmar. Um beijão pra você. Até quinta-feira que vem, viu? E obrigado mais uma vez pela competência, talento e batatas à disposição do entretenimento nesse nosso estúdio. Um beijo. Ah, hoje Churuba! Ele deu uma de Cid Moreira agora. Beijo, Osmar. Valeu. Fica com Deus. Quer falar alguma coisa? Valeu, ó.
Não, jamais. Já falei demais. Só no primeiro bloco já fui toda a minha parte. É isso. Um beijo, Osmar Portilho. Uma salva de palmas pra ele. Meus amores, um programa divertido. Espero que você tenha gostado. Um pouquinho mais comprido hoje, mas porque a gente teve gente ao vivo, teve gente online, teve estreia de quadro novo. Tudo pra você. Com carinho, amor, dedicação, paixão em todas as plataformas do UOL. Muito obrigado, Yas Fiorello. Quero dar um recadinho. Ontem foi aniversário do João do UOL. Feliz aniversário, João. E amanhã, João, amanhã beijão. Aniversário do Rafa. Beijo. Amanhã? Amanhã é aniversário do Rafa. Feliz aniversário, Rafa. Beijo pra vocês. Amanhã é aniversário de mais alguém? Não? Acho que não. Então tá mas bom. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus, tá? Pra quem vai sextar já amanhã, bom feriado, que tem feriado aí, né? Se cuidem, pelo amor de Deus. E olha, Eduardo Paes, eu gosto de você. Você é carioca da gema. Conhece essa cidade, ama essa cidade, é carnavalesco, tem essa gema maravilhosa que cuida, que quer cuidar dessa cidade, desse povo carioca. Mas não se precipite, não deixe se levar pelas pressões de gente com interesse nos grandes eventos do final de ano e do carnaval. Faça com calma, estamos evoluindo na vacinação, estamos diminuindo a curva, abaixando a curva das pessoas que estão morrendo, sendo infectadas, internadas. Você mesmo disse isso no seu vídeo. Mas não faça essa instrução, não dê essa instrução de não uso de máscaras. É prematuro. Vão ter estrangeiros chegando no final do ano, gente de outros estados. Vamos cuidar ainda mais um pouquinho, falta tão pouco pra gente vencer completamente tudo isso que a gente passou. Imagina, quem tá no BRT, quem tá cheio, lotado em VLTs, metrôs e assim por diante. Sem a máscara, a gente dá mais brecha para que a gente volte com uma estaca zero. E a gente não quer mais isso, a gente não quer mais chorar, a gente não quer mais sofrer, a gente não quer mais negacionismo. A gente quer inteligência, sapiência, paciência. Falta tão pouco. Não é por um réveillon, não é por um carnaval que a gente vai de novo perder gente que a gente tanto ama. Te respeito muito, mas calma. Muita calma nessa hora, muita máscara nessa hora, tá? Por favor, pense, volte um pouquinho a chave aí, a casa, dê um passo para trás pra gente poder correr pra frente, tá? Espero que essa mensagem chegue. Vambora, vamos com tudo! Aqui tem posicionamento, oh! Bebê! Aqui tem posicionamento! Hoje, menino veste rosa, menina veste rosa! É. Osmar, aê, muito obrigado, Jonas! Obrigado, querido! Valeu! Obrigado, um beijo pra vocês! Até quinta-feira que vem com o nosso Atalab no UOL, ao vivo pra todos os canais! Para todas as variedades de entretenimento e jornalismo, chega. Tô cansado pra caramba hoje, mas feliz. Realizamos um baita produto bacana pra vocês. Beijo, até a próxima. Valeu, time. Vocês são demais. Otalab no UOL. Otalab no UOL. O Otalab é feito pra você. Otalab. Tão perfeito para esse TV. Otalab. É toda quinta no UOL. É seu novo canal. Até semana que vem. Se liga no Otalab. O Otalab é feito pra você. Otalab. De tão perfeito para esse TV. Otalab. É toda quinta no UOL. Que é o seu novo canal.